Aquele perfil? Eita. Alô? Boa noite! Opa! Hoje o tema é um pouco mais picante. Hoje vamos falar sobre a mãe de Euclides. Sobre eita. A mãe de Brito. Ui, eu acho que sim. Alô? Tudo certo. Alô? O meu tá. Alô? Alô? Agora alô? Tá. Hoje o tema vai sobre a mãe de Brito. Hoje vai ser sobre sex shop. Com eles, o senhor W, não é assim? Isso mesmo. O senhor Wallace. Isso aí. Boa noite, cara. Boa noite. É, muito obrigado aí por ter convidado. É uma honra. Uma honra. Quanto a falar besteira? Vamos tentar falar um pouco sobre, né? E explicar mais umas coisas também, né? Junto com as besteiras, mas vocês estão ligados. Tirar um pouquinho de dúvidas também, né? Hoje, pra quem não sabe, vai ter aqui hoje masturbador, vai ter prótese peniana, vai ter vagina de silicone. Não, mentira. Vagina não vai ter dúvida, não. Trouxe nada aí muito pesado, não, porque é lá. Chicote. O que mais hoje? Tem boneco inflável? Tava chegando. Atenção, Gabriel, você que tá precisando de um negócio pra aumentar o bigolim, vai ter hoje, hein? Fica esperto aí, Gabriel. Retardante aí também. E aí, Brito? E aí, tudo certo? Tudo tranquilo? Certo, tudo tranquilo. Boa noite, senhor W. Boa noite, Guilherme. Boa noite. Guilherme tímido ali. Hoje, pra você aí que gosta de um assunto perdido assim, tirar um pouquinho de dúvidas também. Hoje a dúvida vai ser sobre sexo. E aí, se você tiver alguma dúvida de como fazer, aí ele vai dar aula aqui hoje. Vai dar demonstração. Aula. Vai dar demonstração. Hoje é melhor do que produto da Jequiti hoje. Se você tiver com alguma dúvida tal, vai lá no Instagram da gente, Teste Podcast também. E aí você vai lá e manda pergunta. Se não quiser mandar aí, né, pra todo mundo ver, aí você manda lá que vai ficar em sigilo. É, a gente desde já agradecendo a Edilson. A Edilson aí da... A Estúdio Art Music. Art Music. Que só funciona por conta dele e por conta do nosso amigo ali, Guilherme Correia. Cabanas Produções. Mas e aí, velho? Tu trouxe o que bom aí hoje? Não. De produto. A pergunta que eu tenho pra fazer a tua, bicho, como é que tu entrasse nessa área? Pô, cara... Essa pergunta é uma pergunta muito recorrente. A galera pergunta muito. A verdade é que eu sempre gostei desse assunto, cara. Sempre gostei. Desde, sei lá, 2016. Desde 2016 eu já pesquisava sobre. Logicamente não era sobre sexo, sobre essas coisas, mas assim. Você só bota umas coisas só pra enfeitar aqui a mesa, pra ficar bonita. Aí, não era exatamente sobre sexo, né? Mas eu já pesquisava. Vídeo pornô. Padrão, né? Já vi algumas coisas mais assim, mais light, né? Vi umas coisas de como, sei lá, ficar, beijar, conquistar, essas coisas, né? Que eu acho que todo cara teve uma curiosidade já sobre. Queria ser um galã, então. Pode colocar alguma coisa em cima da mesa. Eu vou falando aqui porque senão eu me vai perco. Falando, né? Aí, esses dias, né, eu falando com um grande amigo meu, acho que vocês conhecem, né, Thiago do Karatê. E aí eu falando com ele e tal, falei sobre, e aí ele falou, pô, apareceu uma oportunidade, mete brasa. Aí eu já gostava, né, eu já comprava pra mim. E... Mas tu comprava o quê? Bateu a curiosidade agora, umas pirocas de borracha, né? Negócio. Não, coisa light, ali nem coisa de oral, essas coisas, vibrador.
padrão, lubrificante, é, sabe? Lubrificante. Inclusive, eu esquenta, que esfria. Eu que as esfria bolinhas. É bom demais. Inclusive, é uma coisa muito, muito bacana que a gente fala que é o básico, assim, que toda mulher deveria ter, cara. É o excitante, o vibrador e um lubrificante. Toda mulher deveria ter, cara. O kit é tipo uma emergência, sabe? Uhum. Porque aqui a gente vê que tem muito tabu, né? A galera fica falando sobre sexologia, né? No geral, a galera fica meio assim, sabe? Mas é uma coisa que deveria ser mais vista, né? Como algo normal, que é algo normal. Natural, né? É. Bota mais um. Atenção você que tá precisando aí. Isso aqui é aqui. Isso aqui é... Isso aí, cara. Isso aí é o volumão. Atenção, Gabriel. Você que tá aparecendo aí que tem a bimba de gato. Tem o irmãozinho lá de baixo, o menorzinho, ó. Tem um volumão aqui, ó. Não sei se vai dar pra pegar aqui um... Tem uma câmera aí, bicho. É aqui. Escolhe a câmera aí, Guilherme. Sabe, esse volumão, cara, ele é muito vendido assim, na internet como algo que ajuda a crescer o pau. Certo. A galera fala que isso aqui ajuda o pau a crescer 5 centímetros a 10 centímetros. Eu não sei como é que tem gente que acredita nisso ainda, na moral. Porque, ó, eu queria uma caixa. Faz uma caixa. Não tem nada, cara. Não tem nada comprovado cientificamente que faça crescer. Pode. Tem uma cirurgia, mas aí só pra casos extremos, de cara que tem micropênis, sabe? De 2, 3 centímetros. Aí ele corta ali no ligamento e, tipo, cresce 1, 2 centímetros. Mesmo assim, como corta o ligamento, ele fica caído, né? E... São casos extremos. Aí a galera vê muito isso. O que é que isso aqui faz? Ele aumenta a circulação sanguínea ali no pênis, certo? Então, como são vasos sanguíneos, quando ele aumenta, ele causa aquela sensação de inchaço. Ao mesmo tempo, ele excita e ele esquenta. Então, na junção toda, ele ajuda também a você durar mais, né? Tem cara que é precoce. Inclusive, ser precoce é muito normal, entre aspas. 25% da população é precoce. No geral. Agora 25%. Entendi. Tá vendo, rapaz? Tá, agora entendi o que é que acontece comigo. Tô na normalidade. Tá no padrão. Esse ajuda. Mesma Bom, coisa, ele ajuda também. Crescer mesmo no... Não. O Gabriel, ele... infelizmente. Infelizmente, Gabriel, você vai ter que se contentar aí com o seu pênis aí de 2 centímetros. É isso aí, Gabriel. Infelizmente. É o que tem. Se dá pra mudar, você muda. Se não dá, você aceita, cara. E vida que segue. Sexo é muito mais que isso. Você pode... usar ali sua língua, seus dedos, suas carícias. Tenta compensar. Vai comer a jaca. Inclusive, tem muito relato de amigas minhas que eu falo muito, né? Sobre sexologia, sobre sexualidade com as meninas. Tem muito relato de caras. Dois caras. Os caras que são muito bonitos e os caras que têm um pau grande. Sim. Geralmente transam ruim. Por quê? Acontece quando a mina é muito gostosa também. Porque na cabeça, tipo assim, ó, já sou gostosa, já sou lindona, ele que faça seu trabalho aí. Entendi, mesma coisa os caras. Porque assim. Ah, tem um pau grande então? Ah, eu já tenho um pau grande, tu quer mais o quê? Os bora. Sabe? E aí, já os caras que geralmente tem um pau mais pequeno, que são mais feinhos, né? Que é mais difícil de conquistar, os caras dão 100%. Aí dá o gás. Oxi. Digo, olha, tem um pau aqui de 2 centímetros, mas eu vou te chupar de um jeito que tu nunca chupasse. Vou puxar a tua tristeza todinha pelo teu clítoris agora. Então você que é feio, você tem salvação aí, então. Salvação. Então ela é muito bacana mesmo. As meninas ficam falando, cara. É muito foda, pô. Porque os caras, na maioria das vezes, o pau grande, né, ele acaba machucando mais do que sendo bom. Logicamente, todo caso é o caso, tem mulher que gosta, né? Mas assim, o canal vaginal, quando ele tá excitado, ele chega ali a seus 16 centímetros. Então, se for mais que isso, vai machucar. Entendi agora. Fazendo ali os cálculos. Eu acho que... Não, é que eu tenho 4. Falta 2. Tá, 4, você entrando e saindo. Não é 2. Essa questão. Tu tá há quanto tempo já trabalhando com isso? Tô há uns 4 meses. 4 meses. 4 meses. Já deu pra perder a vergonha? Já deu pra... Eu ainda tô envergonhado. Não, assim... Abordagem, depende da abordagem, né? Assim, eu falando, explicando pra meus clientes, eu não tenho vergonha nenhuma. Agora sim, né? Você vem no podcast, aí você fica, né? Mas é um assunto que pra mim, eu gosto muito de falar, cara. Eu gosto muito. Tem vezes que eu começo a falar e, sabe? Não é nem pra vender, é porque eu gosto de falar sobre. Eu gosto do assunto, é uma coisa que chama a atenção. Isso aí é o quê? Esse mel aí? Sim, esse mel. Queria falar dele também, porque teve um tempo, não sei se vocês ficaram sabendo, de um tal de um mel, é Rony,
Rony alguma coisa, que é o mel árabe, né? Aquele mel muito louco, cara. Muito louco o mel. Ele tava proibido, né? Tá proibido. Porque pra ter ideia, ele tem uma substância que ele é 3 vezes mais forte que a Viagra. Ah, tem noção é desse disso? Que eu preciso, pô. Aí eu paro de brincar. É isso aí, pô. É um bagulho doido mesmo. Ele causa, pode causar dor. Ele, pra ter ideia, ele pode causar morte por parada cardíaca. Caramba! Ele é muito louco, ele não. Pra você conseguir oferecer uma peça rígida. Você tem que ser árabe primeiro pra aguentar. É um bagulho louco mesmo. E aí a galera, quando lançou a galera, tudo, ah, traz. Só que assim, eu não quero ser uma pessoa apenas que tá ali vendendo os produtos. Aham, uhum, só pelo dinheiro. E só pelo dinheiro. Claro que não, cara. Eu tô ali. Se você for lá no seu centro, entrar na minha página, tem muitos vídeos, eu ensino. Tem exercícios. Porque assim, né? Como eu falei, 25% da população masculina é precoce. Eu tenho vídeos lá explicando, cara, exercícios que você consegue fazer pra durar mais na cama. Inclusive, se quiser aproveitar aí o espaço. Qual arroba? Diz aí. Sim, já pode dar uma olhada lá. É o W Sex Shop. Não tem. São Gabriel. Então. Se você quiser aprender aí a render mais. As manobras, né? As manobras aí, o macete, a malícia aí do GTA. Uia. É. Sim, falando também, voltando nisso aqui, ele ajuda porque às vezes acontece muito com a gente, né? De a gente estar lá na relação pá, gozou. Quando gozou, o que é que a gente faz? A cara deitar, virar pro lado, dormir. Isso acontece normalmente, né? O corpo libera ali os hormônios. Só que esse aqui ele também ajuda nisso. Por conta do aquecimento. Ele ajuda ou atrapalha? Ele atrapalha a gente querer dormir. É, olhando pra esse lado, né? Muito. Por outro lado, você vai estar, né, dando mais prazer pra sua amada, pro seu amado, né? Boia. Então, se você gozar, o pau descer, você passar ele, o pau vai subir de novo. Porque ele vai excitar, vai esquentar e vai causar o enrijecimento de novo. Reserva, Brito. Então, deixa um xinga aí. Deixa um xinga aí que eu acho que eu vou precisar. Você vai pegando mais na minha equação, pô. Sim, deixa eu terminar de falar desse. E desse aí, da, esse aqui, do gel? Ele é totalmente diferente daquele. Por quê? Porque esse aqui ele é 100% natural. Ele é de ervas. É, não quer dizer que ele seja ruim, pro contrário, ele é muito melhor. Porque você. Cara de boldo, tem aí, tem. É uma cidreira. Shopping Santo. Ele vai causar, né, a mesma excitação, a mesma vontade. Ele tem cafeína, né, tem essas coisas todas, então vai dar mais energia. Só que não vai causar nenhuma dependência, não vai te matar, né? Ele é bem mais tranquilo. Uhum. Deixa eu ver o que mais. Sim, eu quero falar também das capas penianas. Né? Eu trouxe duas capas penianas diferentes. Por aí. Porta abraço aí pra você que tá assistindo. Por favor, se inscreva no canal enquanto ele pega aqui a capa de chuva. E se você tá precisando alguma coisa aí pra aumentar sua relação, procure o arroba é W Sex Shop. W_Sex Shop, não é assim? W_Sex Shop. Isso. E vamos aí sair dessa monotomia aí. É isso aí, pode falar aí, pode falar. Carnaval chegando aí. A galera me pergunta muito no meu perfil sobre as capas penianas. Tem vários tipos de capas. Eu quem pergunta dois. Mais, homem ou mulher? Homens. Pra, assim, né? Depende o não, a capa é pra homem, mas quem pergunta mais? Mas no geral as mulheres perguntam mais. Sério? Por incrível que pareça. Por incrível que pareça, o meu público, ele é mais feminino. As pessoas acham, né? Por eu ser homem, eu deveria vender mais pra homem. Mas a maioria do meu público é feminino. Mas não é, sei lá, tem alguma relação com o homem ser mais... ter mais vergonha de falar sobre o assunto assim? Eu acho também. Porque, querendo ou não, o machismo acaba afetando muito isso, né? Por exemplo, às vezes... nas vendas, no caso, né? Por exemplo, você, pronto, eu falei, né? A maioria dos caras é precoce. Mas você chega pro seu amigo assim, pô, cara, fui ficar com a mina... Sei lá, bruxei, velho. O cara vai começar a rir de você na hora. Não, assim, eu faço isso. Eu fez no meio da faculdade. Vai, eu tava na faculdade, bruxei 2 dias seguidos. Foi no sábado e no domingo. Cheguei na faculdade na segunda-feira contando pra todo mundo, juntei a galera. Fiz uma palestra, fez um show. Caralho, bruxei, galera. Quase que eu peço música no Fantástico. Aí tinha cara dizendo, não, entendo você, que é isso. Eu sei que você passou. Aí tem um machão que diz, ah, não, isso aí nunca aconteceu comigo. Com a broxa. Inclusive as meninas estavam falando também que acontece muito os caras broxar com elas e falar, nossa, nunca aconteceu comigo, é a primeira vez. O cara já broxou uns 10 vezes, sabe? Não, primeira vez, foi só com você. Né? Tu tem alguma carta na manga aí pra isso? Assim, pra oferecer essa. No caso, o Volumão já resolveria. O Volumão ajuda nisso. Já resolveria. Também.
Só você que brocha. É porque assim também. Atenção, você que. É porque assim também, se você for ver, é muito psicológico. Uhum. Porque o cara brocha. Porque o cara começa a pensar e ele fica naquilo, né? Cara, sei lá, vou ficar com a mina. Cara, ela é muito gostosa. Cara, ela é muito linda. Eu vou. Sabe? E ele fica eufórico, não sei o que, eu vou gozar rápido, eu tenho que fazer bem, não sei o que. Eu... E ele fica com aquilo na mente. Uhum. Então. Pensar em mototáxi na hora que tá transando. Mais ou menos. A galera fala também, né? Pensar na avó. O pessoal que não tá escutando é o seguinte questionamento, né? Se você pensar em outra coisa, no mototáxi, por exemplo, você vai esquecer do assunto e vai funcionar perfeitamente. Assim, antes, é bom que antes você pense, pô, eu vou, se der certo, deu, se não der, deu, cara. Tipo, é porque assim, a galera tá muito transar, mas não é isso, cara. Transar é bem mais, eu falo muito isso lá. Transar é conexão, é explicação e tal. Tem todo um bagulho por trás, sabe? Então, tem muito isso, sabe? É, voltando aqui no negócio das capas, tem a galera pergunta muito lá dos tipos de capas. Eu tenho essa capa, que ela é completa, né? Então, ela aumenta o pênis, aumenta entre aspas, né? Porque ela vem até aqui, e aí você veste literalmente o pau, ela é um siliconezinho e tal. E você pode ver que ela é toda texturizada. Uhum. Ou seja, ela quando entra no canal vaginal, ela faz uma massagem. Ah, no... Cara, agora. Isso aqui, você não tá entendendo, não. Não, se eu tiver com um negócio desse aí, vai ficar dentro. Na menina. Folgada. Vai ter que arrumar, chamar um médico pra tirar com uma pinça. Porque... Muito folgada. Aí. Na tem que ser dito, né? Tem que ter uma com regulagem, né? Aí ao mesmo tempo tem essa daqui. Que essa daqui ela é quase a mesma coisa, só que ela é vazada, entendeu? Acho que essa cabe em tudo. Ela é só essa ela é só uma parte assim, ó. Só uma parte. Ah, essa é mais fina. Não, essa daí já é melhor. O regulagem tinha que ver com zip, né? Com cordãozinho pra puxar. Aí sim, essa daqui, essa que ela tem esse coisinho, que ela é vazada. É bom que você use camisinha antes, tá? É importante o uso da camisinha, do primeiro preservativo. Bota a camisinha e depois bota a capa. Bota o preservativo e depois bota essa capa. Essa daqui tem muitos estudos ainda, muitas coisas pra ver. Mas assim, particularmente eu acho que não precisa. Então tu coloca umas 8 camisinhas por cima. Eu acho que ela fica fixa. E a galera tem muito essa neura, né, velho? De, tipo, eu vou transar, então vou voltar duas camisinhas que servem mais. Vai dar merda. Porque as duas vai ficar se rompendo ali, vai ficar atrito, vai dar merda. Vai dar menino, vai dar doença. Mas tipo assim, no caso tem assim pro regular, tipo, maior, pra menor. Tem que ter, né, Cris? Não é preconceito. O cara tá nem a PM, nem a G. É assim. Agora assim, né? Se, geralmente são para pau de mais pequeno, né? Se o cara já tem um pau grande. Esse aí é pra pau pequeno? Acabou com o grito. Um negócio desse? Ah, pô! Eu tenho. Meu Deus, tem que ir no médico. Como é o nome da cirurgia lá? O nome é alongamento. Alongamento, pô. Fazer um alongamento peniano aí, cortar meu tendão. Caralho. Tá pequeno isso aqui. Tirar o fêmur. Porra, fizeram esse passeado no jumento aí. Era Lorival. Tá assistindo aqui. Bota abraço Lorival aí. Ai, ai, velho. Vai de. Mas vai dizendo mais aí, pô. Tem mais aí o que aí tu trouxe? Deixa eu ver o que mais. É porque eu já vou pensando e já vou falando nos assuntos, né? Pronto, já que a gente tava falando nos masturbadores, esse aqui ele é o mais básico que eu tenho. Kinder Ovo. Estou ouvindo a felicidade. Ele tem essa capa dura, mas por dentro ele é um silicone texturizado. Tá? Então certo. Ele é lá, ele se estica, né, e tal. E o que é que você faz? Ele já vem com lubrificante dentro, mas... Eu particularmente recomendo que você pegue outro, porque o lubrificante dele não é tão legal. Uhum. E aí você fica fazendo ali a massagem, né? No próprio pênis, a masturbação, normal. Ah, isso aqui é pra homem? Isso é pra homem. Ah. Ele é tipo uma cápsula, sabe? Entendi. Acho que coloca esse dentro da menina. Eu fiquei curioso. Pode usar também na menina. É, pode usar também, tá vendo? Dentro da menina? Com plástico. Amarra o cordãozinho aqui. Solta. Se a menina estiver usando isso e sair, eu vou pensar que ela pôs um ovo. Aí, no caso, pra menina, você teria que virar a textura dele e fazer a massagem com ele virado. Ah, entendi. E aí, volta no assunto da ejaculação precoce. Certo. Dos exercícios.
Porque geralmente o que acontece? Por quê? Porque os caras têm ejaculação precoce? A maioria das vezes, assim, né? Nós temos psicológico e tal, mas assim. Porque o orgasmo em si, ele é o ápice do prazer. O orgasmo é o ápice do prazer. Quando o seu corpo chega ao ápice do prazer, você tem o orgasmo. Então, o que acontece? O cara, ele não está acostumado a chegar ao ápice do prazer. Entendeu? É, então, são alguns exercícios para que você acostume o seu corpo. Então, por exemplo, você pode começar. A galera vê muita masturbação. O cara bater punheta quer dizer que resolve isso aí? Vou falar agora. A galera vê muito, cara. Desde os 10 anos. O cara bater 5 por dia aí também já é, né? É, não, é assim, porque eu faço isso desde quando eu nasci, pô, e ainda tá no precoce. Pensar, fazia nos outros. Nos outros era melhor ainda. E aí, é... Você estreou até minha linha. E aí você vai se masturbar normal, né? Por exemplo, você vai se masturbar com a sua mão normal. É uma sensação. Tem preferência de mão? A galera prefere a direita, né? Os destros. Bom, é a esquerda, porque já vai meio estranho assim. Parece que é a sensação de ser outra pessoa, né? É o que dizem, né? Tem que sentar na mão, é segundo o Marley. O cara vai sentar na mão quando ela tá no momento. Atenção, agora... Marley. Sim, fala aí, pô. Uma coisa é você bater, você se masturbar só com a sua mão. Uma coisa totalmente diferente, é que a mão só do amigo. Você sabe. A mão da prima. Broderar as contas também, né? Uma coisa totalmente diferente é você usar um lubrificante. Cara, lubrificante muda tudo. Muda tudo, lubrificante. Dá outra sensação, dá outro estímulo. Eu usava cuspe no meu tempo. É, seca rápido, né? Bora, Guilherme. Já vai um apelo pras meninas aí, velho. Não deixa cuspir em vocês, não, véio. É feio, né? Isso é nojento, velho. Dá candidíase, dá várias doenças, infecções, a porra toda. Não vai. Deixem cuspir em vocês. Se você vê uma galera cuspindo no chão, é nojento, por que você vai deixar cuspir em você, velho? Porra. Aí, tá vendo? Vai dar merda. Óleo de cozinha, óleo de salada. Outra coisa que eu falo pras minhas amigas. Usar custo da candidíase assim, dá pano branco. Minha pariga, vai. Uma coisa que eu falo muito pras minhas amigas também, que acontece muito, é os caras geralmente é a unha grande. Os caras geralmente tem a unha grande. Aí fica com a unha, tipo, sei lá, mecânico, sabe? Qualquer coisa assim. Fica com a unha podre, sabe? Suja pra caralho, de óleo, da porra toda. Aí vai masturbar a menina, vai botar o dedo dentro. Olha na unha, né? Tá seguro aqui. Tá limpa. E aí vai, e os caras ficam colocando a unha podre dentro da mulher. Cara, não pode, de jeito nenhum. Isso pode dar tanta infecção. Uhum. Pode dar tudo que não presta. É você que pegou infecção urinária, tá vendo? Sabe o que foi? Aí, o mecânico lá. Aí, tá indo. Fazer o cara lá dar um produto e vender o remédio também. Né? Fumada. Mancha de pedra. Inclusive, já vem aí outra dica junto. Antes e depois é bom você fazer xixi. Hoje de transar. E também. Também. Não sabia, não. Pra limpar, tirar os enfermidades. E quando você, também, tá, quando você transa, é. Ali é diferente, né? O pH do canal vaginal com da uretra. Uhum. Tem umas coisas ali. E quando você transa, tem uma trita, acaba entrando. E aí quando você faz o xixi, quando você urina, você acaba expulsando esses líquidos da uretra. Que aí que ajuda, né? Contra infecções, essas coisas. E aí, sim, tem uma coisa massa também. Pode dizer aí, pô. Vai dizendo que eu tô aprendendo. Eu tô só escutando aqui, eu tô sabendo que tava pano branco, não. Tava aprendendo. A buceta com pano branco. Deu, né, bacetinha aí, uma dinha. A rola com pano branco. Eita, caralho, vai. Bota a água sanitária. Você vai. Fala, eu esqueço, pô, que eu vou falar. Não, mas tu ia falar do. Oxe, pensei que tinha desligado, desligou. Mas. Fala aí do lubrificante, pô. Porque assim, a gente falou que não pode cuspir, mas sim, e se não cuspir vai fazer o quê? Aí tem lubrificantes normais, né? Tem lubrificante à base d'água, que aí tem neutro, tem que esquenta, que gela, tem a porra toda. Uhum. E tem também um silicone muito massa, que são a base de óleo e a base de silicone. Que aí você pode transar na banheira, na piscina e tal.
É bem massa. Ah, entendi. É, a menina mandou uma pergunta aqui, que foi o seguinte: Euclides, vem buscar aqui na farmácia teus Viagra e teu óleo de girassol, porque o óleo de girassol hidrata. É verdade que se hidrata ou não? É verdade. Sei não, também não. O óleo de girassol, eu não tenho certeza. Eu sei que o óleo de coco natural, né? Aquele de cozinha, não. Hidrata e dá cheiro, deixa cheiro. Ele ajuda em muitas coisas. E deixa cheiro. Tem, inclusive, tem mulheres que pegam o óleo de coco, o natural mesmo, o extrato, né, e tal. Colocam aquelas cápsulas de comprimido, bota na geladeira e tal. E depois introduz no canal vaginal. Caramba. Porque ajuda a melhorar a lubrificação, ajuda em várias coisas ali. É verdade que... Eu já vi assim, isso em meme, não sei se é verdade. É... Como é que é o nome daquela porra, pô? É de vinagre de maçã, pô. É verdade que tira mau cheiro assim? Tô sabendo. Da vagina eu vi um meme assim. O que de maçã? Vinagre de maçã, não, vinagre de maçã, pô. Aquele vinagre que é extrato de maçã. Nunca vi isso, não? Nunca vi, não. É que a galera inventa os bagulho, né? Uma resolução doida. Sim, tu contou essa aí, eu lembrei do que eu ia falar. Era sobre oral. Tem muita menina que fala assim: ah, os caras têm nojinho de. Ah, eu gosto de parceiro oral. Aí. A galera tem nojinho de fazer oral. Mas assim, eu tenho um relato. Isso vai pros dois casos, tanto de homem quanto de mulher. Que a galera não sabe se limpar, não sabe se lavar direito. Aí já vem questão do machismo de novo. Que. É, né? Que as meninas, quando eram novas, se ia coçar, né? A mãe já, ei, tira a mão daí. Se ia tocar, ei, tira a mão daí. Então isso já acabou pesando e tal. Mas assim, você tem que lavar. É importante que você lave, né, a sua vulva. A vagina não é lavável. A vagina é a parte de dentro. O canal vaginal é a parte de dentro. Não é lavável. Por quê? Porque ela é autolimpante. Ela mesmo expele ali as bactérias, expele você tudo. Você fazer a chuca nela, não. Não. Chuca é só anal, cara. É, então você lava a vulva. Você lava ali os grandes lábios. Você levanta o prepúcio, que é aquela capinha em cima do clítoris. Você levanta, você lava de um lado, do outro e tal. E é importante que enxugue também, né? Porque vamos pensar, vamos raciocinar. A mulher, assim, numa coisa, tem a calcinha. Aí, às vezes, tem um absorvente. Aí tem a calça, tem a poxa toda. E é um local que é molhado, é quente, né? E é escuro. Totalmente, é um lugar propenso para bactérias. Fazendo e bactérias. É por toda. Então, se você não enxugar, se você não tiver os cuidados, vai feder. Vai ter aquele mau cheiro. E aí, também... A mesma coisa vale pro homem também, né? É, e a mesma coisa vale pro homem também. Inclusive, os caras que tem fimose, né? Tem os graus da fimose. Se for uma fimose que é só o excesso de pele, você tem que puxar a pele, sabe? Você tem que puxar e lavar ali ao redor da glande, que é a cabeça do pênis, pra tirar ali aquele sebinho, aquele negócio. Porque, velho, você... Assim, tem relatos... Capuz, tira o capuz, limpa o capuz. Tem relatos, cara, que vocês não estão entendendo, não. Pô, das meninas falar que vai fazer oral, tipo, cara... Às vezes o cara é cheiroso, sabe, bonito e tal. Mas o pau não. O pau é uma merda. Aí leva uma garrafa d'água e tal. Dermacite. Tem uma dica, cara, que todo mundo fala. Porque assim, às vezes acontece, você tá, sei lá. Vamos tomar um banho, né? É a melhor dica que tem. Chama pra tomar banho. Vamos tomar um banho, pô. Chama pra tomar banho. Vamos tomar banho junto, romântico ali. Chegou, nem precisa olhar se tá fedendo. Já... E aí, tudo bom, tranquilo? Olha, tem uma água quente aqui. Se não der, só vai lá na pia, lá pro pau na pia e pronto. Foda-se. Nick da resina. Você sabia que muitos caras fazem isso? Lavar o pau na pia? Não, assim, eu faço isso direto. Lavar o pau na pia, lavo. É padrão, né? É a altura certinha. Porém, eu só lavo depois que eu urino, né? Eu urino e vou na pia, que é do lado, lavo o pau, enxugo. Mas eu tiro os pratos, pô. Enxuga na toalha. Eu vou almoçar lá. Eu vou jantar na sua casa. Eu vou jantar na sua casa. Eu vou jantar na sua casa. Pegar na sua mão. É, pô. Eca, bicho. Faz queijo também, né? É. Bicho, tem uma... O que acontece muito, pouca gente discute sobre o seguinte, é assim, que o ânus, ele não lubrifica. Sim. E aí, o que é que tem pra gente usar no ânus? É, tá, gente. Alvejante. Sabão homo. Então, eu vou mostrar aqui também. Eu tenho vários tipos, mas assim, isso aqui é o padrão, tá? Tira as caixas. Esse daqui, ela é uma ducha higiênica pra região anal. Tá? Então, É bom você passar um lubrificantezinho aqui. Inclusive tem também. Atenção, Xena. Amigo meu chamado Xena.
Ó, vou mostrar sobre ele depois. Mas isso serve pra homem, pra mulher ou só pra mulher ou só pra homem? Pra homem, pra mulher. Pra todo tipo de cu. Você tem cu, você pode fazer. Ah, entendi. Entendeu? É que eu achei que era específico. E aí o que acontece? Você tira isso aqui. Digital, alguma coisa. Você. É. Tem muitas pessoas que usam água da torneira. Sim, em alguns lugares pode ser que dê certo, mas aqui não é legal. Por quê? Porque a água da torneira tem muito cloro. Cloro. Né? Tem muitas essas coisas que vai ferrar tudo. Então. Vai fuder as pregas. Tem muita gente que usa errado também. Uhum. Quando você for usar a ducha, você puxa a água, né? Bora fazer uma demonstração aqui, ô Clitz. Beleza. No caso, tem que acoplar isso aqui ainda nessa parte? Não, esse aqui é da anal. Esse aqui é o vaginal, depois eu explico. Ah, entendi. Então você vai colocar aqui, ó. Você coloca aqui e aperta. Caralho, doeu em mim. Tu sentiu aí? Não, até a caixa ali sentiu agora. Enquanto você não retirar, você não solta. Pra não puxar de volta, né, as fezes e tal pra dentro. Entendi agora. Quando você tirar, aí você solta. Aqui solta, entendi. Entendeu? A minha, isso aqui é que ia absorver o que dentro. E também outra coisa, você só precisa colocar a pontinha, tá? Nem precisa enfiar tudo dentro. É, porque do jeito que tu fez aí, tu fez. Colocar só a pontinha. Minha hemorróida. E a pé. Isso aqui é mais pra vagina, mas isso aqui é mais pra coisas específicas. Que é quando o médico mesmo passa, né? Copia, essas coisas. E aí, tem isso aqui também. Isso aqui, ele é muito famoso, tá? Isso aqui. Isso aqui, ele é o Mais Sensações. É um dessensibilizante anal. É o quê? Dessensibilizante. Tira a sensibilidade? Pra você não sentir. A galera. E qual é o prazer que tem aí se não vai sentir nada? A dor, né? Eu acho que é. Ele tira o prazer, mas ele. Não, peraí. Ele tira a sensibilidade, a dor, mas ele deixa o prazer. Entendeu? Ah, entendi. Então. Ele é um. Cara, esse aqui ele faz muitas coisas. Ele lubrifica, ele excita, ele dilata, ele cicatriza, né? Porque, querendo ou não. Vai ferir. Ele cicatriza, ele lubrifica, caramba. Ele faz várias coisas, cara. Isso aqui é muito bom. Ele dessensibiliza. Quanto custa um bicho desse? Esse aqui tá por R$25. Atenção, Xena. Se você der pra ser um dessensibilizador. Anal. Sucesso. Anal. E se cara tiver só esse, aí o cara quer passar na vagina? Vai ou não vai? Tá errado, tá certo? Tá errado, porque a vagina tem que sentir o prazer, né? Se você passar isso aqui, ela não vai sentir nada. Mesma coisa, se precisar aqui bater ali na glande, na cabeça do pênis, pode ser que ele fique flácido. Porque ele vai perder a sensibilidade, tá entendendo? Ah, entendi. Ele vai perder a sensibilidade. Sem camisinha, então, né? Camisinha assim é primordial que você use camisinha no sexo anal, né? Porque às vezes não... Joga descalço no cabelo interno. Tem... Tem galera que usa o lubrificante à base de silicone. Que ele faz uma camada ali de silicone, né? Aí, mas assim, o melhor é a camisinha. E outra coisa também, velho. A galera, puto, não sei como, pô, a galera faz isso. Tá lá, né? Tá lá na transital. Aí, sei lá, tá na vagina. Tira da vagina, coloca no cu. No anis. Coloca. Tira, coloca na vagina, porra. Caramba, aí fudeu todinho. Levando bactéria do ânus pra vagina. Sai ali, ó. É quase um Uber de bactéria. Só levando. Não faça seu pau de Uber. Caramba. Hashtag aí. Galera, se inscreve aí no canal. Dá uma curtida aí. Atenção, você que tá assistindo, por favor. Dê uma curtida aí. Deixa o like aí. Se inscreve no canal. Aproveita. Tá precisando. Manda. Compartilha essa live aí com a galera do. No grupo da igreja, grupo da igreja, grupo da família. Grupo da igreja. Essa live é boa pro grupo da família. Manda aí pro namorado, pra namorada, pro ficante. É isso aí. Pra ele se tocar. Diz, olha, que legal. Manda ele lavar o pau também. Ela lava o pau e pelo rodeio. Aí. Lembra logo da pia. É. Guilherme disse que ia mandar no grupo de quem? Da família. Quem mais tem isso aí? Mandar pra Zadig. Mandar pra Zadig. Tem também. Isso aqui é pra parte da frente, já que a gente tava comentando. Isso aqui é pra parte da frente. O que é a parte da frente? É modo de falar, né? É pra vagina. Ei. Isso aqui ele é uma destringente. Aqui não pode falar vagina, não. Isso aqui é pra vagina, sua pepequinha. Falar vagina. Ah, entendi. Isso aqui é pra sua pepequinha. Que delícia. Ela faz o quê? Isso faz o quê? Ele é uma destringente. Ele faz com que os músculos... Porque a vagina tem músculos, né? Inclusive é por isso que às tá vezes bem, acontece isso. Que a galera chama de buçopeido, você já ouviu falar? Ah, galera, já. Que é pronto. Quando dá pressão. Dá. Às vezes você tá lá na penetração e solta aqueles gases. É, às vezes pode ser só por conta da penetração mesmo. Então, tipo, um de quatro, ou quando a menina tá com a perna muito pra cima,
é provável que vai entrar mais ar e que vai sair aquelas coisinhas. E aí o que você pode fazer para mudar isso? Mudar a posição. Ah, entendi. E aí se estiver acontecendo muito, aí quer dizer que os seus músculos do assoalho pélvico, seus músculos ali da vagina e tal, estão flácidos. Caramba, sério? E aí, olha, isso é uma coisa muito massa. Acho que vocês já ouviram falar, né, de pompoarismo. Pompoarismo é uma coisa que a galera assimila muito ao sexo, mas ele é bem mais amplo, né? Assim, ele pra você ter ideia, ele diminui o período menstrual. Se é, tipo, tem mulher que menstrua 5 dias, né, tal, ele diminui pra que ela menstrue, sei lá, 2, 3 dias. Ele faz com que aumente sua lubrificação, com que você tenha mais... mais facilidade a chegar ao orgasmo. Caramba. Ele melhora a sua vida. Ele libera mais hormônios, libera a sua vida sexual. Ele tem. Melhora ali na questão da bexiga também, né? Porque acontece muito. Às vezes acontece das mulheres. Soltar ali umas coisinhas de mijinho, assim, sabe? Umas coisinhas. Porque tá flácido. E aí, tipo, é uma coisa muito ampla. São exercícios básicos, né? E tal, mas é uma coisa muito foda. Ensina inclusive, também a aprender o pênis, né? Eu vi a galera. Já ficasse com alguém que faz isso? Ainda não. Cara, você não tá entendendo. A mãe de Brito não tem mais essa flexibilidade. Velho. Não tem mais essa ainda pressão. Ainda bem que manhã não tá assistindo filho de rapariga. Essa pressão não tem mais não. É muito louco. É mais flácido. É muito louco. Tá mais flácido. É muito louco. É tipo assim. Imagina, você tá lá. Aí a mina vai lá e tal, do nada. Tá cavalgando do nada. Ela para. Aí você. Tá, beleza, ela parou. Quando pensa, não, você só sente o negócio. Sabe? Apertando seu pênis, apertando e a só. Cara, é muito massa assim. E essa terceira mão aí, moral? Oxe, é muito como massa. Como foi que desse cabeça pra baixo e tá aí mordendo? Tá acontecendo e aí acaba ficando mais excitante, tanto pros dois, né? Porque gera mais atrito. Cara, se botar uma chapa nela. Será que vem com um pedaço de carne se botar uma cara de Guilherme, a mãe de pantanha, todinha. Ó, bicho, e sobre o público que te procura? São pessoas solteiras, casadas, são pessoas evangélicas, não evangélicas, ateias, católicas, cristãs. Como é o público que te procura? Solteiro? A maioria das pessoas que compram comigo são pessoas que geralmente estão usando pela primeira vez, né? Nunca compraram em outros lugares, já não estão comprando pela primeira vez. E são assim, na minha faixa etária de idade, de 18 a 25, 30 anos, tem, né? Tem diversos, né? Mas assim, a maioria. E que namoram também, a maioria namoram. O que eu acho muito massa, porque eu já acabo dando dicas também, assim, quando a pessoa permite, né? Eu não vou dizer, olha, chega, faz isso, não. Às vezes a pessoa fala, ó. Imortal, né? às vezes acontece assim. Às vezes acontece do próprio cara chegar em mim assim e falar, pô, mano, eu tô com a minha mina e tal, mas. Eu tô sentindo que eu não tô satisfazendo ela. Uhum. Tem alguma dica, alguma coisa assim? Eu acho isso muito massa, cara. Não, eu também achei essa tudo dele, né? Muito massa. Porque assim, tem até um ditado que fala assim, o maior órgão do homem é o ego. Porque, pode ver, todo mundo quer comparar tamanho de pau. Tô profundo agora. Sabe? Então é uma coisa... Eu não quero mais não, que eu já sei que eu peito todo assim. Não comparo mais então, não. É uma coisa que mexe com o ego dos caras e os caras ficam meio assim pra falar, sabe? E aí quando ele chega pra mim, cara, tal, eu digo, ó, tal, tá com problema, faz, sei lá, faz esse exercício, usa esse produto. Uma coisa que é boa também, se você é precoce, tentar mudar de posições, né, pra fazer mudando ali. Não é você mudar e parar aí, não. Mas você tá lá, por exemplo, você tá pegando a mina de 4, por exemplo. E aí tá, você tá sentindo que vai gozar. Você para, aí sei lá, pega no cabelo, vira, dá uma pegada mais tal, bota ela de lado ou então... É aquela famosa, tipo, papai e mamãe, só que avançado, né? Avançado. Avançado, porque você não deita junto. Você é a posição do frango assado. Mestrado, doutor, essas... a posição do frango assado. Eu tava vendo esses dias, tava um podcast de atores pornô que tem aí agora, e a galera tava falando das técnicas pra o ator pornô não gozar. E aí disseram que é o seguinte, quando o cara fica com as pernas muito juntas, fica meio que pressionando as correntes sanguíneas e aí o cara goza mais rápido. Caramba. Não, pô, não necessariamente. Dá uma abertinha aqui na perna assim, pô, você tá em pé. A menina tá de 4 na cama, ou deitada, enfim. Você abre uma perna, joga uma perna pro lado, bota uma perna no céu. Entendeu? Você vai ficar com a perna aberta pra abrir mais a circulação. Pra. Uma coisa muito louca. Eu não sei exatamente. A velocidade.
Eu não sei exatamente o dado, mas acho que é 67. 67% das mulheres nunca chegaram ao orgasmo durante a relação sexual. Caramba. Caramba. Acho que mentira. É muita coisa. É muita coisa. Acho que iludiram. Sabe? Ô, velho, pra você que tá assistindo aí, por favor, se inscreva no canal. Deixa o like aí, por favor. E a gente tá caminhando aí pra 400 inscritos no canal. Estamos com 386. Sucesso. Eu vou lendo aqui os comentários por enquanto do YouTube. Não vamos fazer logo as perguntas, não? Enquanto o Brito fala, pode procurar as perguntas aí, eu vou já ler. Já tem aqui, já. Depois lê, pô. Gabriel, forte abraço. O seu volumão ali já tá pronto pra você aí. É só procurar o arroba W Sex Shop. Atenção, Adriano Muniz, boa noite. Forte abraço aí. Eu acho que a pronúncia é o Andja. Assim? Eu acredito que sim. Lorival, atenção Lorival, você que tem uma ferramenta maior do que o comum, tem uma aqui pra diminuir também, viu? Uma tesoura aqui pra cortar. Verônica Maria, boa noite. Manda ver aí, menino, isso aqui. Ó. Eu acho que a gente tá aqui. Qual é o seu nome? Verônica Maria? Não. Forte abraço aí. Tá dizendo boa noite, me manda ver aí. Me manda ver aí, acho que é isso. Tamo junto e misturado. Amo esses produtinhos, tá certo. Alana Deis, tô morrendo de rir. É a galera que tá vindo lá do sex shop, hein? Amigos e amigas aí. Yasmin Campos, batendo palminha aí. Leandro, atenção, Leandro. Eu vou levar um brinquedinho aqui pra tu. Pra tu. Pra tu ficar feliz aí. Tomás, fã de Priscila Senna. A gente vai trazer Priscila Senna semana que vem, Tomás. Segredo aqui, isso. Não conta pra ninguém, não. Tá certo? Cadê? Separa aí as perguntas do. Vê só. A CDC. Não sei que porra é isso. Dá 7 dias de direito da devolução. No momento que você adquire qualquer produto. Acho que isso aí é a galera que fiscaliza. Uhum. Já chegou alguém querendo devolver os produtos e como é que faz? Já usou, quer devolver? Cara, né? Esses produtos, eu gosto de ir lá direto lá e tal. E eu olho, eu vejo. Esses produtos são escolhidos a dedo, um por um, assim, sabe? Eu pesquiso antes e tal, estão todos escolhidos a dedo. Então, eu nunca tive nenhum cliente que falou que não gostou de um produto. Teve um produto que eu peguei, que foi uma pomadinha e tal. Eu peguei e eu testei antes, até porque eu sempre pego assim e eu... Sempre testa? Não testar de preço a transar alguma coisa, mas a gente vê, né, a sensação e tal. Você ganha amostra grátis, refil, essas coisas. Sim, sim. E aí eu vi que não prestava e eu tiro do catálogo. Se eu vejo que não atende ali as coisas, eu tiro do catálogo. Mas algum cliente comprou e se arrependeu? Não, no caso não. Pelo contrário, geralmente é igual tatuagem. Você comprou primeiro, você quer comprar várias coisas depois. Porque muda totalmente. Eu não sei quando é feito no presídio, né? Que aí vem ver, né? Vamos ler só isso aqui. Ó, pessoal, por que a indústria investe tão pouco em produtos para homem? Tem mais ou menos noção sobre isso? É porque assim, eu acho que tudo vem da premissa do machismo, cara. O machismo. A galera acha assim que o machismo ele ferra só as mulheres, mas ele ferra todo mundo, pô. Ele ferra todo mundo. Porque é muito mais complicado o cara se abrir pra falar sobre seus problemas. Tem caras que tá passando por problemas psicológicos, mentais e tal, mas ele não fala com seu amigo, porque pra ele, se ele se abrir, o amigo dele vai rir, o amigo dele não vai apoiar. Entendeu? Então, é uma coisa que bate muito, assim, o machismo. Acaba acho sendo que reflexo, no caso. Acaba sendo reflexo. Tem mais um aqui que é. Existe uma vagina que vibra também? Tem. Pergunta aqui do internauta. Masturbadores tem de todo jeito. Sério? Olha, tem masturbadores. Tem até aqueles que tem formato de japonês, sabe? De anime e tal, tem. Deve ser um produto meio caro, então, né? Que é um bonequinho, às vezes, pra quem coleciona é caro pra caramba, mas não é. Assim, né? Fica. Quanto mais qualidades, quanto mais, né? Mas fica caro. Tem uma, cara, que eu olho assim, que isso aqui não é normal, não. Ela tem ventosa, então ela prende na parede. Ao mesmo tempo, ela é toda texturizada por dentro. Ela faz o vem e vai e gira ao mesmo tempo. É um Megazord. Como é que eu vou trabalhar e competir com um negócio desse? Não dá. Aí fica complicado. Não dá, pô. Aí, cara, é negócio louco mesmo. E ele vibra também, né? Então ele faz ele gira, ele vai e vem e ele vibra. E tem um que ainda você pode conectar o fone de ouvido e ele geme. Caramba. Que delícia. Eu gostei dele. Bota no Bluetooth, quero escutar. Que geme. Não, esse que eu tô falando é uma vagina. Vagina. É uma vagina.
Não, que... é que é o pouco dele, é outra coisa. Outra pergunta aqui do cara é... Eu não vou nem perguntar, mas assim, ó. Se tem como fazer um vibrador com o mod do pênis dele, não sei nem pra que ele quer isso. Você já tem, né? É, não sei. Cara, não sei qual a proposta que ele quer. Peraí. Deve se amar muito, né? Pra... Outra pergunta que o cara mandou aqui foi se o plug anal pode. Como foi que ele falou? Agredir a hemorroida. Se pode piorar a situação. Cara, a questão da hemorroides aí o cara já tem que procurar um médico, né? Mas assim, o plug em si, ele é muito visto como apenas um negócio ali que você botou no cu e é só isso. Mas o plug, ele é muito mais. Além dele. Porque o homem é muito visual. O homem é muito visual. Então, além dele ser um enfeite ali bonito pra caramba, que muito excitante, né? Ele também acaba preparando a região anal, caso você queira fazer a penetração depois. E como a parede do útero e do ânus é ali, né? Basicamente próximo. É mesmo. Chama de campinho, né? Terra de ninguém. Então, como o plug vai estar no ânus, ele acaba estreitando também o canal vaginal. Então, fica mais apertado, fica mais gostoso e tal. Tem várias funções, muito massa o plug. Bem bacana ele. Ó, a galera aqui tá perguntando qual o preço da boneca inflável. Eu não tenho um boneco inflável. Mas tu sabe mais ou menos o valor? Eu acho que boneco inflável vai lá pra faixa dos 400 conto, caramba. 500. Aí vai pro tamanho, se for uma nanzinha... É porque assim, depende, né? Porque se for só a boneca inflável, normal, só com a pepequinha e tal, vai ser mais fraco. Mas tem umas, né, que são mais realistas e tal. Dá tapa na cara do cara. Evangélicas, compra isso aí ou não? Compra. Ah, porque assim, a verdade é que todo mundo transa. E quem não transa se masturba. É isso. Uma dúvida aqui também do internauta aqui é se existe vibrador pra quem é iniciante. Tem. Inclusive eu trouxe. Uhum. É o que mais sai. Lá na minha loja, sim. Esse aqui. Eu vou falar e a galera vai entender. Esse. O que aconteceu? É porque ele quer dizer o nome da pessoa. Merecia dizer o nome, mas eu vou ficar quieto. Ó, esse aqui é o famoso golfinho. É boto cor de rosa. A galera conhece muito esse aqui. Ele é tanto pra clítoris, clítoris ou clitóris, como você quiser falar. Porque ele pode fazer a massagem aqui, ou ele pode ir no ponto G, que é mais dentro da vagina. Oxê. Que é mais dentro da vagina e que fica ali uns 2 centímetros e meio pra dentro da vagina, sabe? O ponto G. Inclusive, o ponto G, até um tempo atrás, a galera achava que era mito, né? O ponto G realmente existe, ele é como se fosse a budinha do clítoris. Sim. O clítoris a gente vê só a cabecinha, mas o bicho é grandão. É grandão ele. Ah, esse aqui é pra iniciante. Isso. Atenção, você que perguntou se tinha pra iniciante, esse aqui, ó. O golfinho. Sim. Ou o boto cor de rosa. O boto cor de rosa aqui. E eu coloquei até uma pilinha pra fazer a. Manda aí. Fez muito barulho, mas ele não é barulhento assim, não, viu? No microfone deve ter feito um barulho do caramba. Se você vai em casa, não vai dar pra ouvir no quarto, não. No vizinho. Qualquer coisa, liga o ventilador. Dica aí. Pra seu pai e sua mãe ouvir. Uma coisa muito legal também, além das embalagens serem discretas e que dá pra tirar todo esse rótulo aqui, fica só as embalagens, é a própria embalagem que eu entrego, ela é super discreta, sabe? E os vibradores, inclusive, tem... Fala um pouco perto do microfone. E o vibrador, tem um que eu quero mostrar pra vocês também, que esse aqui é pra quem mora em casa, né, com a família e tal. E não quer ser descoberto. E que é uma coisa mais discreta. Isso aqui é o vibrador mais discreto que eu já vi, cara. Mas tem diferença assim de tamanho assim ou é relativo? Não, esse daqui, ele é um vibrador clitoriano. Ele é especificamente para aquela areazinha. Isso. Ele é apenas para o clítoris, ele não é para introduzir, né? Então você usou, né, higienizou e fechou, leva para qualquer lugar, leva para viagem, leva para qualquer canto. Ruim essa sua mãe pegar isso e passar na boca. Não é que bom esse vírus. Gostinho de farinha aqui. Ele pinta e vibra.
aí, esconda da sua mãe. Tá. Tem outra pergunta aqui que é sobre se esse produto acaba alterando o corpo, assim. Sei lá, tem alguma interferência, alguma coisa? Não. Alguma substância, alguma coisa? Não, aqui. Porque todos os produtos, eles são naturais. Uhum. Nenhum retardante e tal, não atrapalha no futuro? Não tem nada, não. Porque eles são naturais, eles são estimulantes naturais. Então, não tem nada que vicie ou que coisa. Pelo contrário, né? Ele vai te causar... vai te proporcionar a chegar mais, com mais facilidades a orgasmos, né? A intensidades que você, sem os produtos, você não chegaria. Mas se, por exemplo, se eu tô usando muito as pomadinhas retardantes, isso pode causar algum dano futuro ou não? Não, não. Não tem efeito colateral, não. Porque, assim, né? Não é uma coisa que ele é muito forte, né? A ponto de prejudicar. Mas chega, assim, chega a viciar, que tipo, fica dependente do material? Não. Eu acho que pode. Assim, você fica com vontade de usar, porque é uma coisa, cara, que só quem já usou, uhum, sabe, muda completamente. Completamente. E o cara abre a cabeça, né? Diz, ah, não tem efeito cocaína, não, de querer usar mais, não. Quer abrir mais essa aí ou vou abrir naquelas outras? Abre aí, pô. Vamos ver aqui as próximas. Inclusive aqui tem uma moça que perguntou se trabalha com brinquedos de pompoarismo. Sim, sim, aí sim, também? Eu tenho bolinhas de pompoarismo, cones, tem. Atenção, você que perguntou, coisas. Tem aí, viu? Como é que é? Tem bolinhas, tem bolinhas, cones? Bolinhas, tem cones, tem várias coisinhas assim que dá pra. E como o seu arsenal aí de rapazes que você sai, são muitos, ele tem um estoque bom. No caso, ela também perguntou se tem algum que ajuda mesmo assim na parte do orgasmo, especificamente assim. Então, o pompoarismo em si, ele já ajuda. O pompoarismo em si, ele já ajuda. Porque ele faz com que os sensores lá da vagina, né? Uhum. Eles fiquem mais aguçados, eles sintam mais prazer. Inclusive, é por isso que teve até uma pesquisa que, se eu não me engano, de tantas mulheres, 3 tinham orgasmo. Um exemplo, de 100 mulheres, 3 tinham orgasmo. Depois que elas começaram a fazer orgasmo, o número foi de 3 para 30. Caramba. É assim, qualquer dúvida, depois muito, vocês, né, podem pesquisar mais a fundo, mas o pompoarismo, ele é uma coisa muito louca. Inclusive, tem um pompoarismo masculino também. Todo mundo fala do feminino, né? Mas o masculino, ele ajuda da mesma forma. Então ele ajuda contra o cara que é precoce, o cara que goza rápido, ele ajuda contra o cara que é broxa. Né? Ele ajuda. Eu tô gostando dessas indiretas, não. Ele ajuda em tudo isso. Olha pra mim. Deixa eu perguntar aqui, o que tu pensa quando alguém vai comprar teus produtos sempre compra, e aí ele chega no produto e isso aqui não é pra mim, não. Isso aqui não. O que é que tu pensa? Cara de preconceito, no caso aí. Não, o cara, não, ele compra, já compra alguns, só que assim, esse aqui, essa piroca tá muito pequena pra mim, isso aqui não é pra mim, eu tô muito. Não, assim, como. Como é que tu reage quando, por dentro, assim? Isso é coisa assim que é muito de gosto, sabe? Tipo, tem pessoas que chegam lá, que é, por exemplo, já que tá falando de piroca, né? Tem pessoas que chegam lá que é uma piroca, sei lá, de 10, 9 centímetros, tem pessoa que quer de 20, 25. Metro, né? É um metro. Né? Um metro, então, assim, pra levar. A gente conversa e tal, mas, né, cada um. Bota embalagem pra presente. Discreto. Atenção, Maíra Gomes. Boa noite. Chegou agora. Natal chegando aí, né? Inclusive, voltando. Boa noite, Maíra. No assunto lá do orgasmo, o que acontece? Às vezes as mulheres também. Eu tô falando assim, mas de uma forma hétero, né? Mas assim, é porque são mais coisas, mas serve pra todo mundo, né? Acontece muito também, às vezes, as mulheres que falarem, mas o cara não consegue me fazer gozar, mas o cara. Não. Tá, mas beleza. Aí às vezes chega meninas perguntando pra mim, né? Meu namorado não consegue me fazer gozar. Tá, o que eu faço? Tá, beleza, mas assim, tu se toca? Tu se masturba? Ela, não. Aí fica difícil. Como assim? Se ela não conhece o corpo, tu consegue chegar ao orgasmo sozinha? Ela, não. Se tu não consegue, porque o orgasmo é o ápice do prazer. Se tu não consegue chegar no ápice do prazer sozinha, como é que o cara vai saber? Entendi. Sabe? Então. Então, maninhas, por favor, saia da live agora, que eu vou dizer um negócio. Pessoal, meninas, se masturbem, conheça seu corpo. É verdade, é importante. Pode voltar amanhã. Falar nisso, teve um cidadão aqui que perguntou se tem alguma coisa pra deixar a mulher mais assim, mais doida, assim. Mais excitada e tal, alguma coisa específica. Então, tem. Tem. Drogas. Tem bebidas afrodisíacas, como o próprio mel. Tem também.
por exemplo, tem esse excitante, que é o Climax. Climax. Ele é para ser colocado no ponto G. Ele causa um aquecimento e, ao mesmo tempo, uma sensação de vibro. Então, ele facilita com que a pessoa chegue no orgasmo. Porque, assim, tem várias formas de orgasmo. Né? Tem orgasmo no ponto G, tem orgasmo no clítoris, tem orgasmos múltiplos, tem orgasmos combinados, tem orgasmos pelo anal. Tem pessoas que... Tem mulheres que só gozam pelo anal, sabe? Caramba! Tem orgasmo através de... Tem a tântrica, né? Massagem tântrica, que é uma coisa que eu acho muito massa. É muito massa. Não oferece curso ainda sobre as coisas, não? Não, eu tô pra fazer um curso, né? Mas... Mas eu tô me programando. Eu acho muito, muito legal mesmo. Imagina, o cara consegue fazer com que tanto mulher quanto homem chegue ao orgasmo sem tá tocando nas áreas genitais dela, assim. Caramba. É uma coisa muito louca. Mas tu aí, quer outro aí? Tem uma que é engraçada. Piroca torta. A mina senta fazendo... dando rabiada ou chupa de trivela? Como é que funciona? É um fresco. Ó, oh, olha só, sim, tem aí já entra outro bagulho também de piroca torta, porque os cara acham que porque guarda a piroca, sei lá, pro lado esquerdo ou pro lado direito é o que deixa ela torta. Mas isso já é fisiológico. Não, achei que era. A galera acha, que, tipo, é fisiológico, você já nasce. Ela nasceu moldada, eu acho. E aí você tem que saber se adaptar, né? Se ela é baixa, se ela é torta pra baixo, você tem que fazer uma posição, né? Que tal. Então tem que ser trivela mesmo, de rabia. Tem que dar cavalo de pau. Olha, o que custa naquelas bonecas que custa caro? Custa um Celta. Hã? Quanto custa, no caso? Não, o que tem. O que tem o que tem naquelas bonecas que custam caro. Celta. Tem prazer. O valor de um Celta. A boneca tem. De 4 mil contas. Tá bom. É o que eu falei, quanto mais realística. Se... Eu ia falar um bagulho agora bem. Não, solta. Bem escroto. Não, solta, não, escroto, guarda, escroto, é melhor agora. Escroto, deixa. Não guarda não, pô. Já ouviu falar e tu tem pra vender a máquina de sexo ou não? Máquina de sexo? Como assim? Máquina de sexo? Eu não sabia que ela tava vendendo. A mãe de Brito é foda. Não, o cara tá dizendo aqui que tem uma máquina de sexo. Que é bem arretada ela pra vender. Ela é Roseto. Máquina de sexo. Pode ser que, ele esteja falando de algum masturbador, né? Deve ser algum mais elaborado, assim. Ou alguma coisa que eu não conheço. Rosette Machine. Pedi rapariga. Tua mãe tá bem, Euclides? Tá em casa. Tá. Dona Risolene. Tá bem. É, deixa eu procurar outra aqui. Tu já usou algum desses produtos? Se sim, qual? Qual tu indica? Olha, veja só. Como eu falei, né, eu já usei antes mesmo de eu vender, eu já usava. Nada muito coisado, porque eu também não sabia... tanto a fundo. Mas eu já usei alguns, sim. Tipo melzinho, umas coisas assim, pra você ver, sabe, como funciona. Lubrificante. Tem esse daqui, esse coisa aqui também, eu já usei. Esse sabonetinho. Então, ele regula o pH, limpeza profunda, refrescante, segura aquele cheiro durante o dia, sabe? Então, ele é bem massa. E ele também, ele é bem refrescante, então ele é bem gostoso. Então isso aí é o que tu indica. Eu indico muito ele. Esse aqui pra você. E aí tem a questão dele aqui, feminino, né? Que isso aqui, esse sabonete, ele é um dos mais vendidos, é testado lá dermatologicamente, não sei o que, camente, a bexiga toda. Isso aqui é o completão. Ele cicatriza, ele clareia a pele, limpeza profunda, segura o pH, segura o cheiro, antibactericida, antifungicida, ele, a bexiga toda. É tudo. Cicatrizante, ele é um também. Remédio, né? Isso aqui é, sabe, é a oitava maravilha do mundo aí. E o que eu já usei foi esse aqui. Ele é um lubrificante. Aquagel? Isso, ele é um lubrificante gelado. Caramba, esse aqui, isso aqui é muito bom. Até pra própria masturbação, isso aqui é bom. Uhum. Própria masturbação, isso aqui é bom. Leva a outro nível. É uma coisa que eu ia perguntar também, assim. Tem muito produto pra masturbação, assim? Masculino, no caso? A mulher tem, eu vi que tem muito peça, né? Pro homem tem. Tem, né? Na mesma proporção. Tem, é porque, assim, os masturbadores, cara, eu vendo muito rápido. Então, assim, esse ovo, ele é o mais simples. Mas eu tenho uns que tem... Eu tenho uns que é feito em Cyber Screen, que é um material que imita a pele humana. Caramba. Todo texturizado por dentro.
você olha por fora, ele tem o desenho de uma pepequinha mesmo, um clito, acho que tudo eu vi certinho alguma foto e tal. E geralmente vende muito rápido, porque ele é muito massa mesmo, assim, sabe? Aí tem uns que vibra também, né? Geralmente sai rápido. Sai rápido. Não muito sai rápido. Não. Ah, a menina. Ela tá perguntando, isso aqui é desejo ou necessidade? Eu acho que se encaixa mais como desejo, né? Se encaixa mais como um a mais na relação. Assim, eu acho que nada é necessidade. Tipo, necessidade é o oxigênio, né? Mas é uma coisa que com certeza acalenta muito. E é como eu falei, só quem usa sabe. Porque muda totalmente o clima. Só antes que eu esqueça aqui, eu queria mandar um abraço pra galera da Virgem Sanitária que pediram. É sério. Ao saudoso Papai Noel, pediu o Léo, que foi candidato a vereador. Só pra lembrar aqui. É, Léo da mídia. É Osmar e Léo Lima, né? Léo Lima. Só pra lembrar aqui que eu lembrei agora. Falando nisso, vigilância sanitária, é bom você ir no postinho, pegar a camisinha e tal. É, usem camisinha, é básico, usa camisinha, né? Ó, tem uma pergunta aqui que é o seguinte: qual foi a maior, né? Acho que pode chamar até de vergonha assim, se tu passou alguma, inclusive, sobre os produtos assim, tava vendendo e tal, alguém encheu teu saco ou falou alguma coisa que te constrangeu? Cara, tipo assim, é como eu falei, né? Eu gosto pra caralho de trabalhar com isso, sabe? Então. Não, tipo assim, sempre tem aquelas pessoas, né, que tem que falar, mas ficar falando com isso, quer dizer que tu transa direto, tu já usaste os produtos tudo. Tem uns que fica. O catálogo todinho. Tem uma galera que acha que porque a gente vende. Todo vendedor de sex shop passa por isso. Eu tenho vários amigos aqui de Panelas também. Que já passaram por isso. Que os caras acham. Os caras, as minas, gays, héteros, acha que porque a gente vende, a gente é fácil, a gente transa, a gente pega todo mundo, e não é assim. É desse jeito. Esses dias tu recebeu até uma foto aí, ele foi um. Esses dias. Tem uma galera que é muito ousada, mas aí eu já corto logo, digo, ó, aqui é um ambiente de trabalho profissional e eu não gosto dessas brincadeiras, não. Obrigado. Eu corto logo. Ó, vê só, de produto assim, qual que mais vende, assim, que é líder? Assim, disparado. É o lubrificante. Ó, é o lubrificante. O golfinho. Se vocês perguntar, eu acho que quase todas as mulheres que sabe, por exemplo, que assiste Carteira Damasceno, que é uma famosona assim dessa área, vai falar que conhece o golfinho. Porque o golfinho, ele é tipo a bolinha, sabe? Todo mundo conhece as bolinhas. Sim, né? sim. Pronto, ele é tipo a bolinha. Aí, a bolinha do cigarro Lucky Strike. Então, os lubrificantes, a Xana Louca, esse volumão, ele vem muito. Como é o nome do negócio? Xana Louca. A mãe deu que ele desapareceu, é Xana Louca. Esse não é muito bom. E ele faz justo ao nome. Vê só. Ele é um gel. Ele esquenta, ele vibra, ele esfria, ele pulsa, ele excita. Pega as ordens do. Calma. Como é que um vai competir com um negócio desse? Não compete, não, pô. Eu tenho uma amiga aqui, lá de Caruaru, que ela diz o seguinte: do homem só presta o pau. Nem o pau presta desse jeito, pô. Tem muitos palmeiros aí. Esse cara aqui vibra. Eu vou escolher a cor desse aí. Tem muita galera aqui, tipo, tem muitos namorados, né? Inclusive, quando as meninas vão comprar pra mim, eu digo, se possível, traz teu namorado e tal. Porque os caras realmente têm ciúmes dela vir comprar pra mim, por esse homem e tal. Eu digo, se possível, traz teu namorado. Velho, tu acredita, teve uma vez que um cara, tipo, a menina ia comprar um vibrador nesse estilo. Aê, porra, aí, eu tenho que competir com essa aqui. É um vibrador chaveiro. Cara, sério, velho? É, simplesmente pra clítoris. Não é e aí, o chaveirinho. Cara não quis, porque o cara ficou com ciúmes. O cara ficou com ciúmes desse vibrador. Aí. Isso aqui? Isso aí, o cara ficou com ciúmes. Eu acho que ele tá no mesmo nível que eu. Comigo dá empate. Então Até eu acho que é até a questão do machismo também. Tudo é machismo nessa porra. Mas assim, a gente tem que aprender a usar os produtos pra que fique melhor. Por exemplo, vamos falar do preliminares. Preliminares, a galera acha que preliminar é sexo oral. Preliminar, a galera acha, fiz o sexo oral e preliminar. Pra começar a preliminar, ela pode começar uma semana antes. Preliminar, ela pode começar no começo do dia, um dia antes. Então, se você. As mulheres vão se identificar. Uhum. Se você. Pronto, vocês são casados e tal. Se você acorda e tal, manda um bom dia, amor e tal. Sei lá, vai lá, ajuda ela a fazer alguma coisa. Ajuda ela em alguma meta, tira alguma dúvida dela, ajuda e tal, tá ali com ela e, sei lá, chega, ela tá no trabalho, você tá no trabalho, manda uma mensagem quente, sei lá, tipo, sei lá, hoje eu vou te pegar de jeito,
tal, ela já vai começar a usar a imaginação para que quando chegue a noite, ela já vai estar, eita, ele vai. Sabe? Então ela já, isso já é preliminar. Uhum. Quando você chegar, você vai ter lá, né, todo o resto e tal, a pegação, o oral, dependendo e tal, e depois a penetração. Então, tipo, tem todo um contexto antes da penetração. Se a galera acha que sexo é penetração. Penetração só, é, né? Só um detalhezinho. Uhum. Só um detalhe da penetração. Galerinha que tá assistindo aí, se inscreve no canal. Dá aquele famoso like. Like aí. Pessoal, qual foi a maior dificuldade que tu teve? Isso é uma pergunta também aqui que mandaram. Na parte. Quando foi abrir isso aqui? Quando foi começar mesmo assim? Como a gente sabe, né? Panelas é uma cidade pequena. Uhum. É uma cidade que a galera, querendo ou não, é muito, muito fechada. E tem esses preconceitos, né? A galera tem esse preconceito. Então, eu acho que isso foi uma parte que eu fiquei meio assim com o pé atrás. Principalmente pra começar, eu fiquei com medo, sabe? Tipo, porque tu falou que tem pouco tempo, né? Quatro meses. Se você for olhar o meu histórico e tal, é. Tipo, não é de se imaginar, sabe? Tipo, como você, se der, né? Eu vou vir da próxima vez, sou atleta e tal, e tal, e tal, e tal. Então, do nada, o cara começa a vender sex shop. Aí a galera fica meio assim. No caso, antes, tu trabalhava com o quê? Eu era professor de karatê. Aqui em Panamá. Eu era professor de artes marciais ali na área das crianças, sabe? Né? Uhum. Criativo e tal. E aí, né? Fiquei desempregado. Uhum. E tal. Tive que pensar em alguma coisa. Nessa outra questão, entendi. Tive que pensar em alguma coisa, vi que era uma coisa que eu gostava. Eu gosto também de empreender, gosto dessas coisas também, de investimento e tal. Então, só foi. Se acharem ruim. Acharem, velho. Mas assim, pode começar a fazer, gravar isto, não sei o que, fazer Instagram e tal, botar a cara mesmo assim. Teve alguém que chegou pra falar alguma coisa, alguma besteira? Não, tem a galera que fala, vai, racha de rir com os teus stories, não sei o que, tu não sei o que, mas eu levo de boa. Racha de rir, se vê os stories é porque tá bom. É. Dá lá a visibilidade lá e tamo junto. Tá tudo certo. No caso, até bater aqui assim, né? Porque tu acabou respondendo aí, que era a questão de como foi que tu começou, né? Uhum. E essa questão que tu fazia antes. Quer pegar mais alguma pergunta aí? Vou pegar, peraí. Deixa eu falando aqui de oral, por enquanto. Vai falando aí. Ó, tem dois tipos de oral, certo? Produtos pra oral tem de todo jeito. De todos os sabores, sensações térmicas e tudo mais. Eu trouxe os dois principais, que é ciúme, que ele, além de ser muito gostoso, ele esquenta e ele tem uma vibraçãozinha. Isso aqui é muito bom. Uhum. Bom, esse aqui eu já usei também. Pra quem não ouvi, não. Isso, ele é muito bom. E tem essa caneta comestível. Geralmente a galera, inclusive essas coisas a gente pensa que tem um gostinho ruim e tal, mas é uma calda mesmo, ele é bem gostoso. Essa caneta a galera usa muito pra joguinhos, sabe? Sim, então, faz a setinha, faz o nome, faz entendi. Coraçãozinho, depois passa a língua e tal. E aí eu já posso entrar com uma dica aqui também, pra galera surpreender aí, pros caras ou pras minas surpreenderem suas parceiras. O que é que vocês podem fazer? O homem, ele é muito visual, né? Ele é muito visual. A mulher, ela é mais auditiva, ela sente mais. Então, o que é que você pode fazer? Você pode, depois nada, né, de ter aquecido e tal, você pode colocar uma venda na sua mulher e tal. E você fala alguma safadeza e tal, deita ela lá. Qual tipo de safadeza? Fala uma safadeza aí. Sei lá, chega assim. Sua vândala. Hoje eu vou te usar. Hoje eu vou te usar. Ai, fala uma safadeza lá e tal, deita. O Bolsonaro é presidente. E aí ela vai sentir mais. Aí eu sou desempregada. E você pode passar esse gesto de oral no corpo e mexendo com os sentidos dela. Você passa pontos de eu confundi agora o nome. Vou chamar de ponto de pressão, mas só pra ficar certo. Então, tem aqui no pescoço, nas costelas, na parte de dentro da coxa. Vocês têm que brincar com esse sentido. Na bunda, atrás, né? Se você for virar. Então, ela tá lá, vendada. Você passa o coisinha do gel aqui, de oral. Você passa a língua, você fala alguma safadeza, você desce. Fala alguma putaria, faz alguma coisa assim no mamilo e tal. Desce nas costelas. E vem. Quando chegar aqui na vulva, que é a parte de fora da vagina,
você vai pro lado. Ela vai ficar, ô, oh, peraí, porra, tu vai chupar essa porra, não é? Você vai pro lado. Você vai na coxa, subindo ali por dentro, por trás da coxa. Eu tô ficando excitado aqui, hein? Você vai ali por trás da coxa, volta. Quando chegar bem do ladinho da vulva ali, no encontro da pepeca com a coxa, dá uma mordidinha de leve, sabe? Uma coisinha ali pra atiçar mais. E brinca, cara, brinca com sentido, porque os caras são muito afoito. Os caras são tipo assim, ah, tirou a roupa, vamos transar. Tirou a roupa, vamos transar, vamos penetrar. Não, cara, brinca. Faz ela querer. Quando ela não aguenta mais, que ela já tiver assim, aí você vai, faz o oral. Mete o braço. Aí você mete o braço. E aí, pra você que precisa de sair, você tem uma porrada de produto aqui pra você comprar. Com certeza. E fazer esse, todo esse processo aí. Pode usar o vibrador ao seu favor também. Abacaxi serve ou não serve? Serve, serve. Realmente deixa mais doce. É a frutose que deixa o sêmen doce. Inclusive a proteína deixa mais ruim também, se não me engano. Proteína deixa um gosto bem amargo, bem... Evite comer carne. Pessoal, eu vou falar uma pergunta que o pessoal me fala muito, que é meu nada a ver, mas eu acho que todo mundo tem essa dúvida. Uhum. Que é o seguinte: marombeiro tem pinto pequeno? É, tem esse tabu aí. A galera também fala muito. Não faz sentido nenhum essa porra. Não faz sentido. O pau não, sabe? É, a única coisa que pode acontecer. É, a pessoa que ela for mais gorda, assim, obesa mesmo, pode ser que dê a sensação de ter o pinto mais pequeno, porque a gordura ali, né, vai ocupar um espaço. Mas a questão. Não quer ver, Guilherme. Não quer ver. Mas a questão do coisa não tem nada a ver, não. E também o pessoal fala que é broxa, né, e tal. É outra coisa que também não faz sentido. Porque geralmente, assim, se o cara for normal, o cara fizer exercício, ele tem a testosterona alta, então vai subir normalmente. Se o cara fizer o uso de esteroides anabolizantes, de coisas assim, do mesmo jeito, imagina, o cara já tem hormônios altos, aí ele vai botar mais pra cima, hormônio de tesão, sabe? O cara vai estar querendo uma brincadeira, igual uma britadeira, querendo comer tudo. Agora, o que acontece? Se o cara não fizer o tratamento certo, a TPC e tal, o corpo, quando parar de colocar o hormônio dentro, o corpo vai ficar cheio. Como assim? Se já botou, não tava precisando fazer. E aí vai ter aquela queda. Naquela queda pode ser que o cara venha a bruxar. Entendi agora. Deixa eu pra mais uma pergunta aqui. Qual é a melhor playlist pra escutar na hora do sexo? Tem, se você pesquisar no YouTube, tem playlist pronta. Bota lá, sei lá, playlist pra sexo, playlist matadora. Playlist, matadora, não sei o quê. Tem, já vem as músicas internacionais, tudo lá já. Os caras foram na facada de Bolsonaro e voltaram a playlist. E aproveitar aqui a brecha pra mandar um abraço pra Tatá Silvu. Mandou um oi aqui, oi. Meu nome é Fábio. Ah, tá certo. Manda um salve aí pro meu. Manda um salve aí. Meu nome é Fábio. Beleza, Fábio. Tatá Silvu. Rubens Santos dizendo aqui que a vida dele foi uma mentira. Eu acho que era a questão dos produtos aí. Rubens, tem uma paradazinha aqui que pra você usar aí com o seu boy. Que é. Que, como é que é? Que deixa. Que é isso aqui? Cadê? Isso aqui. Ah, sim, tira a sensibilidade anal. Tira a sensibilidade, Rubens. Aí você usa com seus boys, tira a sensibilidade anal. E aí fica bem mais confortável pra você. Ouviu, né, garoto? Sim, deixa eu falar também de outra coisa bacana. Que eu vou falando aqui, já vou mostrando conteúdo junto. Tem uma galera que quando vai fazer oral, no caso esse oral é no homem, uhum, vai fazer oral, né, que é a famosa boquete, tem aquela ânsia de vômito. Pronto, certo. Tem aquela ânsia de vômito. E aí esse produto, ele foi desenvolvido especificamente pra isso. Caramba, não vomite. Ele tira toda essa ânsia de vômito, ele tira a sensibilidade da água. Ele é borrifado. Então você borrifa, ele tira a sensibilidade. Aqui, e você faz. Ao mesmo tempo, ele tem um gostinho de menta e tal. É bem gostoso. Talvez eu quis. É desse aí que tu tem que usar. Entendi. Atenção, China Guerreira, meu forte amigo aí. Eita, foi mal. Tranquilo. Pra você usar esse aqui, que é aqui, ó. Tira a sensibilidade da garganta. E aí você pode fazer cantar um Roberto sem problemas. É isso aqui, ó. Profundamente. Mas aí tem aí. Vai dizendo aí, pô. Pode? Pode, na rocha. Pronto. Tem também. Aê, chegou onde eu queria. Coisa aqui de masoquismo. Esse chicote aqui é muito massa. Poxa. Isso aí é o chicote da tiazinha. Pra quem não sabe, a mãe de Brito tem um desse. Puta que pariu, minha mãe de novo. Esse chicote, ele não dói, tá? Ele dá uma sensação muito
prazerosa, assim. Ele é bem cachorro. Massa. Ah! Dá certo. E aí tem também lá, tem algemas. Eu trouxe umas algemas mais de boa. Mais tranquila. Que são... É, são padrõezinhas, assim, sabe? Que são com pelúcia e tal. Quando usar, por favor, não joga a chave fora. Mas ela tem um negocinho de segurança que dá pra você abrir de lado. É? Bem bacana. Ah, né? Tem aqui um negocinho. É. Cadê, Brito? Vamos testar aí. E aí você pode tirar o... Você nem abriu isso. Vamos testar aí. Eu acho que... Fecha? Fecha não. Aí você pode tirar a pelúcia também, né? Se você gostar do... É? Fecha não. Caralho, ó. Tá sem braço o homem aqui, ó. Deve fechar aqui. Aí, meus tríceps. Aí, Brito. Então você que tá precisando de algema aí, que gosta. Au, au. De... Au, au. Tem outras. É, mais... Tem coleira aí que eu gosto de ser cachorro na tem hora. Tem coleira também. Au, au. Tem outras algemas que já são mais sadomasoquismo mesmo. Tem uma aqui. É algema, tornozeleira e tem um negócio como se fosse um X, assim, ó. Que a pessoa não passa na rua que você vai preso. Tem corda. A polícia usa tem, também essa aí. Tem mordaça, sabe? Aquelas bolinhas que você bota na boca e... Sabe? É coisa masoquismo mesmo, pra quem gosta. Assim, valente. É bem bacana. Qual o produto aí que a galera foi atrás de tu pra fazer uma maior loucura, assim? Que disseram, ah, quero fazer essa loucura aqui. Quero fazer. Sei lá, pirueta paraguaia. Fazer borboleta paraguaia, quero fazer uma carqueira voadora. Aí, fazer o que pediram a tu e qual foi o desejo, assim, que mais tivesse mais louco, assim, da galera? Ou até agora só coisa normal? Não, assim, não, a galera pede umas coisas mais coisas e tal, mas assim, não fala, por exemplo, olha, traz um pau aí de 30 centímetros que eu vou descer girando um helicóptero. Não, traz aí um pau de 30 centímetros e tal, eu digo, não, tranquilo, aí eu trago, aí eu, sabe, mas assim, é bem coisa. Teve aquela história, né, recentemente, da foto. Né, que o cara mandou uma foto pra mim do nada. Uhum. Aí, mas ó, tem uma pergunta aqui de um cara aqui dizendo assim, ó. Você trabalha com os produtos da linha Monstro? Com essa aí? Não. Porque de onde vai? Que ele quer um pra usar com a mãe do Douglas, que é outro amigo da Não sei nem como é que é essa linha Monstro aí. Parece uma linha mais agressiva, hein? Os produtos que eu trabalho, eles são das marcas mais famosas do Brasil, que é a Hot Flowers, Hot Love. É. Deixa eu ver o que é isso. E aí, tem mais o que aí? Bota pra cá, pô. Sim, é junto também. Olha aí, Ivan Filho. Deixa aí, comprar os produtos aí, você tá precisando, porque sabem que tu é broxa. Continuando na questão do oral, tem esse bagulho aqui que ele é muito gostoso. Isso ele, é o que? Isso é pra quê? Isso aqui é pra oral. Mas ele imita a sensação da Bala House. Inclusive, parem de usar. Né? Parem de usar Bala House pra oral, velho. Essa porra da candidíase dá merda toda. Parem com essa porra. É uma coisa de cuspir, dá pano branco na pepeca. O bagulho doce, cheio de baba, né? Negócio lá. Parem. Nada de house pra oral. É que nessa hora é uma terra meio sem lei, assim, né? Meio sem regra, né? É verdade. Tem essa questão aí. Mas tem que se cuidar também, né? Porque pegar doença, pegar essa porra toda. É bom escovar urgente, né? Sempre. É bom também. Comer um x-tudo e depois fazer oral é complicado. Essa é a questão também. Aí, falando de x-tudo aí, um abraço aí pro nosso amigo Chumbo. Chumbinho, vai até São Chumbinho, fala o x-tudo aí, os panelas aí. Topado. Pessoal, é evangélico, compra muito também? A galera da compra. Da castidade aí. Assim, da... É. Assim, eu gosto de falar pra galera, porque assim, eu acho que eu já falei isso aqui, que eu não vendo produtos. Né? Tipo, eu vendo sentimentos, eu vendo prazer, eu vendo orgasmo. Vendo sentimento. Cadê aquele sentimento lá ali que parece um babyliss? Não, porque, pessoal, às vezes acontece. 25 centímetros. Às vezes acontece de, tipo, do casal tá mal, porque tipo, não transa, porque só faz brigar e tal. Tipo, então, logicamente, separa, né? Sexo não é tudo, né? Mas assim. Brigar, cada um pega seu caminho. Beleza, o cara tem 10 anos de casamento. Qual o que tem aí da apetrecho aí de. Não, aí é muito relativo, né? Tipo assim, o cara tem 10 anos de casamento, mas como é que ele é? Ele já usou algum produto? Uhum. Ele tem mente aberta pra usar produto? Ele tem algum problema em, sei lá, colocar um vibrador no próprio ânus dele? Seu, sei. No dele, entendeu? Então tem muito isso, assim. Normalmente a galera compra mais, assim, lubrificante, coisas padrão, sabe? Um Camelli, um ou outro que gosta de uma coisa mais sadomasoquismo, uma coisa mais elaborada.
que eu acho massa, pra falar a verdade. Eu acho que a pessoa tem que ser muito bem resolvida pra dizer assim, porra, vou participar hoje de uma casa de swing. Porra, eu gosto e eu vou comprar. E... Pessoal, tu também, tu... Aquela Babyliss ali é o quê? Aqui? Não, a outra. A rosinha. Que tem a perninha. Tem perninha. Ah, isso aqui? A rosinha, isso. Ah, isso aqui é pra oral também. Não, pô. Não, pô. Que a menina disse que era um Babyliss. Ela viu na foto e disse, ah, isso aí é uma Babyliss. Isso aí, o grandão aí de rosa. O que massageia o clítoris, pô. Isso aqui? Ah, tô ligado. Porque tem um monte de coisa rosa ali, pra quem não tá vendo. Tem uma porrada de coisa rosa ali. Eu acho que ele até botou dentro da bolsa dele. Pô, é bem capaz mesmo. Mas, ó, deixa eu mostrar isso aqui pra vocês. Isso aqui é legal. Isso aqui é legal. Isso aqui. Olha, vou dar pra. Peppa Pig. Os palmeirinhos. Peppa Pig. Você abre aqui. Ele é um simulador de oral. A linguinha ali, é só? Deixa eu apertar aqui pra tu ver. Esse bagulho é louco. Vai dar pra ver. Pra você que é palmeirense aí, uma linguadinha. Olha a linguadinha aí, é. Sua língua não tem esse vapor aqui, tá vendo? Saiba de uma coisa, você nunca vai conseguir satisfazer uma mulher do jeito que esse bichinho faz. Caramba, tem tudo aqui mesmo, velho. Sim. Como é que desliga isso aqui? Tem que é na ventinha dele, segurar. Ele tem várias variações, tem a porra toda. Ah, ele faz um rap, já faz... tem isso aqui também. Porra, Babyliss. Esse daqui, cara. Ah, galera, isso aqui dá pra lavar normal, não tem problema. Dá, com... são a prova de água. São a prova d'água. Todos esses produtos são a prova d'água? É, os vibradores são. Aí esse aqui, ó, esse aqui já é o material. Você pegar, você já percebe, maturidade diferente, uhum. Silicone cirúrgico e tal, sabe? Isso aqui é topado. E aí você pode ver que ele tem como se fossem umas cerdas aqui, né? É, porque isso aqui ele já vai direto no ponto G. Ao mesmo tempo ele tem essa pontinha aqui que vai no clítoris. Então basicamente ele faz assim. A vibração dele é em cima e embaixo, né? Isso. Olha, a menina me perguntou aí, eu não vou dizer o nome da menina não, mas ela perguntou se era uma Babyliss. Pra você ter noção aqui, ó, olha os barulhos que ele faz. Bota aqui, pô, que a câmera pega, pô. E ainda dá pra... Como é que eu, um simples mortal, vou competir com um negócio desse? Dá pra aumentar em, se não me engano, é 7 vezes mais a vibração. E tem 10 ou é 12 vibrações diferentes. Não dá, pô. Dá pra competir com um negócio desse, não. Já pedi, já, pô. Não tem nem graça. A Babyliss foi foda. Quando ela disse, isso é uma Babyliss, eu aí seguindo disso, tem esse aqui, que ele já é mais diferente. Esse aqui. Isso aí parece um acremedor de temperatura agora. Esse aqui ele é um sugador. Pra Covid. Sugador de clítoris? Olha o barulho que isso faz. Isso aí é num. Ele não vibra, não. Você coloca um dedinho aqui assim, ó, como se fosse o clítoris. E ele faz como se fosse um tornado assim, sabe? Cara, que doideira. Isso aí é muito massa. Que doideira, velho. Sugador também. Conhecendo um pouco mais sobre produtos eróticos. Aqui. Essa parte aqui eles são carregados. Eles têm. A galera, se inscreve no canal. Dele. Mete um inscreva-se aí. Lembra que se você comprar isso aí, você tem desconto aí. Com certeza. Vai iniciando aí. Se for comprar por metro, as próteses. Olha isso aqui, que massa. Isso uma daqui, velazinha. Ó. É uma vela comestível. Aromatizada. Aromatizada. Você pode. Você liga esse coisinha. E aí ela derrete. Sabor chiclete, pô. Pode sentir o cheirinho, senta? É? Eu sei como. Eu sei. Já usei. E aí ela tem um cheirinho bem gostoso e o gosto também é muito bom. Você liga, ela apaga, não queima, tá? Ela não queima a pele. E você derruma na pele, faz uma massagem, sério? Né? Faz. Passa a boca. Né? Na hora pode tudo. Os dois querendo, pode tudo. Ó, mais uma pergunta aqui que surgiu agora, o internauta aqui, ele disse o seguinte aqui, ó. É, luz apagada, luz acesa. Vou dizer. Tudo. É uma coisa muito massa. Você pode fazer pra surpreender também. É a vela. Luz apagada. A luz acesa que é pra você assustar. Você pega. Luz apagada. Você pode pegar uma lanterna. A própria lanterna do celular. Macete do caralho. Agora, se você fizer, você vai surpreender. Atenção, o exclusivo. Ele! Você pega seu celular. Vai lá na playlist que você baixou. Que é a playlist lá do YouTube. Playlist Sexo Selvagem. Fazer uma playlist aqui do Tech Podcast aqui e vou postar. Liga, bota a playlist tocando ali baixo, desliga as luzes, liga a lanterna do seu celular, coloca um pano vermelho em cima da lanterna e aí o quarto vai ficar como se fosse vermelho, o ambiente, né?
Vai ficar um quarto vermelho e tal, com aquela música foda. Se você for mais romântico, você pode colocar, sei lá, as pétalas de rosa e tal, umas velhinhas assim. É, Roberto Carlos. Eu quero saber qual é a pessoa que não vai se apaixonar depois do negócio desse. É, Maíra Gomes disse que é meio termo aí, que é meia luz, no caso. É, sim. Meia luz. Porque aí quando você apaga a luz, mas você acende o flash, né? Fica claro, só que fica com aquele claro vermelho. Aí. O cara é expert aí. Concorda, Maíra, aí? Você é meia luz com a luz vermelha aí? Pra lembrar do do motel. Do motel. Oi. É. Não é estudo só. O cara tem experiência. Eu tô querendo morrer. Tem mais o que aí? Tem mais o que? Eu tô vendo um monte de produto aí guardado. Tem os famosos dados também. Tem os famosos dados. Esse daqui. Isso aí sai bem assim, vende muito. Vende, a galera gosta de um joguinho diferente. Esse aqui é de striptease. Dado não, mas bozó tem. Isso aqui é de... Bicho, a gente se divertia muito em Caruaru. Sem esse negócio, com um negócio desse. Só pra gente ter um casal e brita aí. E aí tem, você casal. Joga o dado, aí vai ter lá, sei lá, tira uma peça de roupa, tira a blusa. Aí você tira a blusa, tira a calcinha. Ô, Maíra, tem um negócio aqui, ó, que é os dadinhos aqui. Aí você tem game over. A pergunta da produção: se no dadinho aqui tira a calcinha, você tiver com a calça ainda, como é que rasga? Falando em calcinha, tá na frente da câmera os produtos, não, né? Ah, não. Bota agora. Falando em calcinha, essa daqui é a mais famosa. É a famosa do mercado, viu? Dá certinho, dona Rosé. Inclusive, eu só trouxe ela mesmo pra mostrar. Mas eu também trabalho com lingeries, tá? Com peças, com calcinhas normais e tal. Essa daqui é a calcinha tailandesa. É? Delícia. Famosa em todo canto. Com um cheiro errado lá. Ela tem essas pérolas. Essa pérola daqui, é bom que você lubrifique bem antes, claro. Ela vai no clítoris. E essa daqui fica na entrada da... Ah, no caso, essa parte aqui é pra dentro. Isso. Ah, entendi agora. Essa aqui fica no clítoris e essa daqui fica na vulva, que é a parte de fora da vagina, ali na entrada do canal vaginal. Então, quando o pau passa por dentro, né, pra entrar na vagina, ao mesmo tempo que ele faz a massagem no pau... Ele não machuca, não? Não, porque vai estar lubrificado, né, e tal. Entendi, ao mesmo tempo que ele faz a massagem no pau, ele faz a massagem ali na vulva também, na entrada. Que doideira, velho. É, isso aqui é muito massa de verdade. A galera... Aí se o bigolinho for pequeno, aí for... se o bigolinho for pequeno, porque fica batendo assim nas argolinhas, nas pérolas. No meu caso, né? No meu caso. Assim. Capachou, tem que botar 5 capas. É bom também, né? Porque a galera... Eu escuto também muitos relatos que as meninas falam que os caras é muito apressado, pô. Tem amiga minha que fala, velho... Atenção, ó, Maíra gostou da ideia da lanterna. Ó, Maíra, tem umas paradas aqui, umas capas de chuva. Sucesso, tá vendo? Confia. Tem um negócio aqui. Cadê o... Aqui confia no senhor W. Ó, Maíra, bota aqui, Guilherme, por favor, nessa outra câmera. É, segundo aqui o especialista, esse aqui é o, assim, é o top dos top dos tops aqui. Esse aqui você bota lá dentro e amarra uma cordinha, porque você esquece. Esse aqui, a galera usa muito esse aqui. É no Bluetooth. A galera usa muito esse aqui pra fetiche. E você coloca dentro ali da vagina e tal. E aí, tipo, sei lá, no shopping. Você coloca. Sei lá, no chumbi lanche. Não tem aquele memezinho, né? Lá em chumbi. E aí você é pelo Bluetooth, Maíra. Isso. Você coloca no telefone, você aumenta a intensidade, diminui e tal. Ela tem 3 funções diferentes. 4. Isso. Ela pode ser. Tanto aqui no manual, você vai mexendo no manual. Como você pode também colocar. É, você coloca ela dentro e bota música pra tocar pelo Bluetooth e ela vai vibrar no mesmo ritmo da música. Bota um CD de Wed Will aí do. Tem 12 vibrações já programadas. Bota um CD de Wed Will. Ela tem 12 vibrações já programadas. E ela também tem a função touch, que é aquele que a galera faz muito vídeo, né? De pegar o celular e ficar mexendo assim, a mulher fica se revirando, ele vai mexendo no celular e vai aumentando e tal. Ele tem essa função também. Que resenha, velho. É muito massa esse. Eu gosto desse resenha. Acho interessante. Gosto. Tem mais o que aí? Bota aí, pô. Tu produto aí é porque eu tô botando e tô falando, depois tô voltando aqui. É, deixa eu voltar a falar das lingeries. Das lingeries. Velho, a mulher, ela geralmente se depila, né? Geralmente assim, né? Se depila e tal. Eu passo umas 2 horas no banheiro se depilando. Uhum. Se lava toda, compra lingerie. Cara, lingerie é cara, boy. Yeah. Lingerie é cara. Lingerie é cara, o cara compra lingerie, se produz toda, faz o cabelo, a bexiga toda. Pra chegar no cara, o cara simplesmente começar com a beijar. Bafo de boca. Não é nem isso, o cara começar a beijar
e já querer ir pra penetração. Tira, sabe, começa a beijar, já tira tudo, rasga junto, tudo, rasga no chão. Porra, cara, dá valor ali, sabe? Dá valor a lingerie da fazer, mina. Né? É, começa devagarzinho ali, sei lá, tem nas preliminares e tal, bota só pro ladinho, né? Tem a galera falando, bota pro ladinho, vai devagarzinho. Depois, quando tiver mais louco, né? Quando o negócio tiver mais intenso, aí você tira. Mas, porra, dá valor ali ao trabalho das minas, velho. Pô, a mina dá o, dá o valor no trabalho da mina também. A mina também, não sei como é que vai ser, né? Isso aí. É. Essa divisória. Vai ter mais aí, pode botar aí os produtos aí. Pô. Sim, tem os anéis penianos também. É que são muito famosos. Vou até abrir aqui pra vocês verem. Ah, pronto, era um desse mesmo que eu queria. Pra que serve isso aí? Ó, esse aqui ele parece coisadinho, né? Mas. Ah, ele estica. Estica. Não, mas quanto menor, esse melhor. Aqui, ele. Você coloca ele na base do pênis, tá? Tem gente que coloca no meio. Ele é rosqueado. Ele tem várias texturas diferentes. Eu tenho ele todo coisado, eu tenho com essas texturas e tal. O que acontece? Já você... tá usado, eu também peguei. Aí, papou. É, ele. Você coloca ele na base do pênis. Mas se eu colocar esse no meu, vai sumir. Vai dar pra ver aí, mas se você tiver o bigolinho meio pequeno, dá pra acabar tendo o dedo. Vai, diz. E aí ele acaba prendendo ali a circulação. Então ele faz com que você dure mais na relação. Ah, entendi. Vai deixar mais grosso porque vai ter mais circulação do sangue. Vai. Sim, eu ia falar desse nem falando, foi? Esse aqui é um óleo de massagem tântrico. Esse óleo aqui, ele é maravilhoso. Além dele ser bem cheiroso. O rim é que acaba logo, né, velho? Esses produtos a galera vê assim, ai, nossa, isso aqui, por exemplo, a galera fala, nossa, isso aqui R$15. Mas quando você vai usar, é gotinhas. Isso rende muito. Assim, né? Rende muito. A galera que usa certinho é uma gotinha, né? No meu caso, derruba. Eita porra! Aí esse aqui, além dele ser altamente excitante, ele esquenta, tem esse cheirinho gostoso, né? E ele traz essa sensação assim de mais carinho, sabe? Ele é bem massa. De mais produto. Carinho? Porque assim, ele. É, ele traz essas sensações de esquentar, de excitar e tal. E a massagem em si, ela é o toque. E é como eu falei, né? A mulher é mais sensível. Então, se você fizer a massagem na mulher e tal, com um desse, ela vai sentir mais. Vai ficar uma coisa mais prazerosa. Então, vai ser mais excitante e tal. Junto vem outros sentimentos. Caramba, entendeu? Que doideira. Me apaixonei. É. Eu vendo sentimento, Brito. Eu vendo sentimento, foi foda, velho. Tem que trazer essas coisas de teu pai que tivesse aqui, pô. Tivesse aqui, dizer, ah, eu usei muito isso aí, meu filho. Só não tem a camisinha, né? Porque... Não, ele, bicho, foi mole, filho. Ei. Tem alguém mais aí? Sai pra câmera aí, pô. Tem mais novidade aí. Sim, aí tem essa variação aqui. Que é a mesma coisa do anel peniano. Ah, isso aí também. Só que esse, ele é de tem. Ferro. Ele tem uma pontinha que tem um vibrador. Aí você coloca da mesma forma. Ele faz a mesma coisa no pênis normal. Só que como ele tem um vibrador, ele encaixa no clítoris. Então quando você faz a penetração, ele dá aquela encaixada, dá aquela vibrada no clítoris. Poxa, tem perigo não de enganchar e o cara puxar e arrancar tudo. Como uma, assim, mano? Na cabeça do ursinho. Tem um ursinho aqui pra quem não tá vendo. Mas aqui, por exemplo, tem que colocar. Na hora da penetração, tem que colocar e deixar lá, né? Um tempinho pra. Vibração ou não? Não, ele vibra bastante tempo, sem parar. Porque no. Na pancada não vai dar pra. Pra sair? Não sei, não, pra sair não. Pra... Por que aqui não deveria ficar? O que ele tá dizendo é o seguinte: parado? Porque assim, geralmente pra estimular o clítoris, como tu tá dizendo aí, ele deveria ficar meio que junto. Isso, parado ali. Sim, falando. É porque assim, a galera. E aí no caso, nesse caso que ele tá falando, é que o cara só tá. É, porque assim, a galera faz muito. Inclusive Martelando. Tem muito isso que a galera. É, eu tenho muitos amigos, né, mas. A galera faz muito isso em relação aos caras do passinho, né? Os passinhos do brega funk e tal. Sim, que acha que sexo é aquilo, que os caras fazem a representação sexo. Tá, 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 e tá, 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 tá. Não, velho. Se você. Inclusive tem um vídeo lá na página também mostrando. Não, porque eu ainda não tenho essa. Essa desenvoltura ainda, né? Não é nem desenvoltura, assim, essa coragem de mostrar fazendo, sabe? Mas assim, ele. É, você tem que ir devagar e tal. E você vai fazendo como se fosse uma curvatura, sabe? Como se fosse um S, assim. Ah, entendi. E não é só o pau, você tem que usar o seu corpo todo pra ir fazendo movimento e encaixando. Aí acaba tendo mais atrito e tal. Fica mais gostoso tanto pra ele quanto pra ela. Pô, tá, né? Vocês entenderam. É, não entendi. E vice-versa. Ah, não. Pra mim, por conta da pancada, né? Da... Do vapor, bicho, é violento. Não ia dar pra colocar, não.
Eu fico com medo de machucar o aparelhinho. É, de quebrar um negocinho aqui. O... Tá bonitinho. É uma cápsulazinha bem resistente. É de borracha, de siliconezinho. Pronto, mano. Basicamente é isso aqui. Esses outros eu já mostrei. Esse aqui é o... É o... É um sabonete íntimo que ele foi reservado especificamente pra... Pra limpeza dos seus brinquedos. Ô, bicho, uma coisa que... Ah, no caso, é uma coisa que eu achei interessante agora, nem sabia. Pra limpeza... pra limpeza dos produtos tem um sabonete específico, então... Assim, é o melhor, né? É o melhor, mas assim, caso você não... Não tenha sabão. Não tenha, você pode usar algum sabonete neutro, alguma coisa assim. Bem te vi. Ó, geralmente quando eu... Um shampoo. Quando eu procuro sabonete íntimo, eu encontro mais feminino. Dificilmente eu encontro um masculino. Por que essa dificuldade, tu vende, não vende? Então, ó, já voltei de novo, negócio de machismo. Porque os caras, tipo, não foram ensinados, de certa forma, a estar limpando o seu pau e tal, a estar cuidando deles. Então, os caras, pode ver, tipo, mulher tem uma toalha pra rosto, uma toalha pra cabelo, uma toalha pra coisa. O caba pega a mesma toalha que enxuga o saco, o caba enxuga o rosto. É isso, os caras não têm esse cuidado. Brita é o quê? É o Clint. Brita é o quê? Não, vem. Brita é o quê? Brita é um pano de prato. Não, pano de prato não, o que era lá nos apartamentos que eu fazia quando eu tomava banho? Nada. Com a camisa roubada. Camisa mesmo era. Aí os caras. Talvez assim. A coisa que ele nunca usou foi toalha assim na vida dele. Nunca. Saia do banho molhado, aí a cueca que ele usava, ele asavessava. Botava o short por cima, o short já tava sujo. E a camisa. Aí ele limpava o rosto, a cabeça, assim, tirava o excesso da água. E depois vestia a camisa. Aí depois botava de novo, que aí secava no corpo, né? Pra que varal? Sucesso, sucesso. Brita é o exemplo clássico, assim, de higiene pessoal. É a representação do... Eu tô aqui. Como fazer uma limpeza geral no corpo. Assim. Mas assim, tem amigas minhas que falam que já foi e tal, e quis fazer oral e não fez porque chegou lá e tava fedendo. Disfarçou, subiu. Queijo eu comi em casa. Ah, ou seja, vamos se cuidar aí. Uma informação, velho. Que eu como em casa. Uma informação que vocês vão... Não consigo. Ah, pode falar. Informação que vocês vão ficar pasmos, pô. Cerca de 1.000 paus são cortados todo ano por falta de limpeza. O meu não vai ser, não. Imagina. É isso. 1.000, velho. 1.000 pau todo ano, velho. Todo ano, porque os caras não limpam o pau. Lava o pau, velho. Só você que não tá lavando a peça. Ué, já tem pouca peça por aí. O cabelo não tão lavando. Aí é foda, né, irmão? Dá não. É por isso que não ganha pros vibradores aqui, que tem até poder atômico. Vibra, dá pirueta. Um pau dando pirueta. Você perdeu. Passou agora o pau dando pirueta. Quando o pessoal tem algum problema assim, porque sempre dá merda assim, às vezes, né? A galera chega a procurar, o que é que eu faço aqui agora e tal. Por exemplo, coloquei o vibrador que era da vagina no ânus, ficou preso. O que eu faço? O que é que eu faço agora? Vai, acontece. Eu gosto porque assim, né? Eu acabo criando uma certa... Eu gosto de ir lá e tirar. eu acabo criando uma certa amizade com a galera e tal. Então, tipo assim, a gente fala, se é inimigo teu também não serve, não. Você tá dizendo, eu tava aqui comprando uma piroca de... Acontece. Mas aí, o que é que tu diz? Assim, não, nunca aconteceu comigo, mas eu já vi relatos. Assim, comigo que eu tô falando na minha loja. Mas eu já vi relatos de pessoas que compraram vibradores tipo cápsula, sabe? Tem uns vibradores, eu esqueci de trazer, mas... Por exemplo, esse batomzinho aí. Pronto, tipo esse batom, só que ele vibra todo e ele pode colocar dentro da vagina. E aí os caras pegaram, colocaram no cu e foi parar no hospital. Muito, acontece muito isso. Os caras botaram o vibrador no cu. Mãe, tô no hospital. O que foi, filho? Ou filha? Tem um. Escorreguei, caí em cima do negócio aqui e dentro do meu ânus. Entrou anos. Direto aqui sem querer. Pega uma pinça lá dentro assim. Puxa. Não, procura um médico. Procura um médico. Não vai fazer loucura de casa, não. A galera chega, ele pode te procurar também pra, sei lá, pegar pílula do dia seguinte e tal, fez besteira. Hein? Velho, pílula do dia seguinte foi bom tu entrar nesse assunto. A galera toma pílula de seguida como se fosse água, né? Uhum. As mulheres e tal. O que também é falta de informação. Velho, se você soubesse o mal que a pílula do dia seguinte faz. Porque assim, por exemplo, anticoncepcional. Vocês conhecem aquele ciclo 21, né? Uhum. Que as mulheres tomam e tal. Anticoncepcional. Ele é uma coisa que basicamente toda mulher que toma não gosta, porque muda o humor,
muda o temperamento, muda totalmente a mulher, alguns, desregula tudo, fica um bagulho doido, assim, né? E aquilo, tipo, é uma merda. Agora imagina a pílula do dia seguinte, que é como se fosse todos esses juntinhos só. A pílula do dia seguinte é uma bomba de hormônios. Ela desregula tudo. Teve relato de amiga minha que chegou a passar 2 meses menstruando todo dia. Caramba. Pode causar morte também, pode causar por toda. A pílula do dia seguinte é um bagulho doido. Você só pode usar em emergência. É emergência. Você não pode estar usando como se fosse, sabe? Emergência. Evita. A pílula do dia seguinte, evita. Mas o pessoal chega a procurar assim, ó, quero e tal, fez besteira. Não, pelo dia seguinte não, é mais. É. Chegaram, já chegou os caras pedindo um Viagra. Viagra já pediu. Porque também acho que precisa de pressão, não, Viagra? Não, eu não. Precisa, porque na verdade o Viagra não é indicado pra aquilo ali. Uhum. Que a galera usa. O Viagra é pra outras coisas. Corrente sanguínea no coração, uhum, enfim. Só que a galera vai e procura sem médico, né? E o foda. Isso tudo é pesquisa médica. E o foda, velho, acontece muito. Eu fui comprar, um médico me disse isso. Acontece muito, velho, dos caras tipo 14, 15 anos viciados em Viagra. Pô. Já usando bastante assim, né? Já, assim, não sobe mais sem a Viagra. No meu caso, não teve nem como viciar. Porque é sem onda mesmo, pô. Eu brochei no sábado, no domingo, e no domingo eu tomei Viagra pra não brochar. Brochei. Aí, pô, com Viagra. Buscando Fantástico e tudo. Não foi resenha, não. Foi sério mesmo, bicho. É sério, pô. E caramba, assim. Caramba, velho. Porque é mente, né? Como é que tava a tua mente? O cara já vai. Caralho, eu brochei os 2 dias, oxe. Acho que hoje vai brochar também. Eu acho que não vai dar certo, não. Já foi resenha. Já separa um filme. Na moral. Essa história é boa. No futuro eu vou contar essa história. É muita resenha, pô. Mas enfim. Eu já brochei até com o Viagra, a pessoa nem me vicina nessa porra. Eu tô vendo aí alguns cursos também pra fazer, pra ver algum. Tem uns remédios que eles são naturais também, uhum, que eles ajudam a melhorar a sua testosterona e tal. Que ele ajuda a melhorar a sua testosterona e faz com que vá se regulando aos tempos, aos poucos. Aí eu tô tentando ver esses remédios. Tem também pra mulher, que ajuda a libido, né? Porque tem mulher que perde a libido, que perde o desejo sexual e tal. Então ajuda bastante. Já alguém já te procurou pra pegar Citotec ou um chá abortivo assim? Não fala o nome desse remédio, dá uma cadeia tão grande. Alguém já procurou? Não, não. Uma coisa abortiva assim? Não, não. Mais séria desse jeito? Sinceramente, tu falasse, eu fiquei tipo, o que é isso? Que é isso? Não, deixa eu falar. Mas assim, a galera já te procurou pra remédios abortivos e coisa... Não. E tomara que não procure também, não. É. Também. 4 meses acho que alguém vai procurar. Não vai chegar. Eu quero desfazer. Não tem como. Quero devolver a natureza. Não, é foda, pô. É foda, pô. E a galera tem muita frescura também com camisinha, né? Com preservativo a galera tem. Não sei se vocês têm também, mas olha os caras, eu não gosto de camisinha. Não, na verdade, quem chegou pra mim dizer que não gostava foi mulher. Já me falaram também. Mulher já chegou pra mim e disse, camisinha não. Eu disse, mas é a única coisa que deixa meu pau maior. Inclusive tem umas texturizadas. É. Que... Eu deixo a camisinha com ar. Faz um balãozinho, né? Faz um balão. Dá 3 notas. E coloca. Eu sou muito cismado com isso. Já chegou o tempo da menina falar assim, olha, não gosto sem e tal. Eu digo, eu não vou não, sei não. Eu não sou filho de rapariga. Não vou não, velho. Eu não fui não, velho. Porque pode dar muita merda, pô. Imagina, por exemplo, eu vulgo meus 19 anos, começando a vida agora. Sim, né? Se você já teve seu filho e tal, você tem que assumir, né? Porque, pelo amor de Deus. Mas se der pra evitar, vamos evitar, porra. Deixa pra ter filho quando... Se viu um filho é bom, pô. E quando vir um AIDS? Sim, uma doença, alguma lá. Tem que não tem cura. O menino acaba dar um jeito. Mas tu ficou mais paranoico depois que começou a vender isso aí? Na verdade, eu sempre fui meio paranoico, assim, essa parada. Essa questão e tal. E preservativo tem todo jeito, velho. Tem preservativo que é tipo 25% mais fino que os outros que já são finos. Com a mesma. É. Tipo assim, não, sem fragilidade, ele é do mesmo jeito, só que ele é 25% mais. Mas tu não vende assim, preservativo normal, sem ser esse que vem com luzinha. Eu vendo, eu vendo preservativo pra oral, né? Que são coisas com gosto e tal. Eu vendo preservativo texturizado. Vendo preservativo com sensação térmica, que esquenta, que esfria. Todo jeito tem. Mas esse mais simples também, então é todo jeito. Né? É, todo jeito. Caramba. No caso, tua loja foi uma coisa que a gente não falou aqui. Tua loja fica na onde, pô? Só tem pelo Instagram? Tem loja física ou só virtual? Tá, minha loja no momento tá online, mas aí eu tô tentando
crescer, né, mais ainda. Porque assim, quando você tem uma loja, para começar, eu não posso simplesmente abrir aqui um sex shop, botar o nome grandão lá, W Sex Shop. A galera não vai entrar. Você, tipo, cidade pequena, a galera vai ficar com vergonha. E lugar físico tem gastos com aluguel, com água, com energia, com internet, tem a porra toda. Então é uma coisa que pra mim no momento não tá compensando. Mas eu tenho muita vontade de abrir o meu espaço físico e tal. Quem foi que te apresentou? Então, assim, ó, velho, acho que dá, tu tem jeito aí pra falar sobre esse assunto, assim. É como eu te falei, né? Eu vejo essas coisas desde 2016. Então eu sempre fui de conversar com meus amigos. Eu sempre fui aquele cara de dar os conselhos, sabe? Sim, falar com meus amigos, ó, velho, tal, faz isso e tal, guru, ajuda. Guru do sexo. Nunca tinha atrasado, mas não, era o mas já sabia, já. Na teoria. Eu assisti uns três pornôs, sou tapando na teoria. E aí eu sempre ficava mostrando. Mostrando não, pera. Sempre ficava direito, conversando, bicho. E tal. E aí, tipo, a galera falava, pô, inclusive esses dias eu voltei a falar com um amigo meu, lá do segundo ano e tal. E aí ele falou, né, tipo, pô, velho, eu falei, eu tô com sex shop e tal. Ele, pô, velho, tua cara. Eu já sabia que tu ia fazer essa porra. Eu ia fazer. Porque é uma coisa que eu gosto muito. É, ele já tem apelido de Frota, de Brad Montana, Kid Bengala Jr., Kid Bengala de Panela, Big Mac. Coelhinho da sucesso. Baixou, eu subiu. Grana dele. Tem mais alguma pergunta pra tu fazer aí? Não. Estamos chegando a quase 2 horas já. Durou, hein? Rendeu, hein? Rendeu, pô. Vai ter que voltar aqui agora com aquelas de metro assim. Velho, qual é o maior que tem assim? De Tem todo o tamanho que você imaginar, cara. Mas o que tu tem lá pra vender? Assim, que eu quero hoje. Hoje eu vou usar ela. Eu tenho uma lá, que se eu não me engano é de 22 centímetros. É aquela que eu te falei, velho. Eu acho que eu não vou vender aquela porra. Eu só trouxe. Porque... ela é bonita demais. Vamos ficar... É, velho. É, rola bonita da porra. Lá, sei lá, seus 19, 20 centímetros. Neon, velho. E o foda que bota tipo, no escuro, fica brincando, parecendo um gelouco. Brilha aquela porra que parece um lustre. Meu patrão. E é muito massa. Fica com Jedi dentro de casa. Se botar no quarto, aí, mãe, quando chegar, o que é isso, menino? Sabe de luz aí. Traz ela pra cá e fazer uns podcasts com a luz apagada. Deixa ela aqui assim, brilhando. Na mesa. Muita resenha da porra. Bicho, obrigado pela participação, velho. Obrigado mesmo. Foi muito interativo. Apresentou um conteúdo bem... Deixa eu ver se tem mais. A galera mandou alguma pergunta, alguma coisa? Acho que não. Acho que é só isso mesmo. Sucesso. Eu acho que a gente conseguiu fazer todas. Tem muita pergunta repetida. E aí, da galera. Tem alguma coisa que tu queria falar e não deu tempo assim, que acabou atropelando? Não. Pelo menos que eu lembre, não. Depois tu volta e fala novo. Vou mandar um abraço aí pra galera aqui do YouTube que tá acompanhando a gente até agora. Tá variando aí a galera, mas... deixa o like, inscreve no canal. Estamos caminhando para os 400 inscritos. Estamos em 389. Quero agradecer muito hoje por isso. A galera que deixou comentário, muito obrigado. Inclusive Eduardo Oliveira aí, o nosso Du. Forte abraço aí, que foi o único que eu não falei. Tua rede social, no Instagram tá? Tá, W_sexshop. Então a galera que seguir aí o podcast, segue também o W_sexshop, tá certo? Que é pra você... Quem tem curiosidade, quem tá precisando de produto... Pode chegar lá, pode tirar dúvidas, pode falar sobre... Pode pedir algum produto, né? Pode... Tu vai falar também do teu canal, que tu tá abrindo o X-Video também aí... Não, isso é depois... E aí pra galera que tá precisando de alguma coisa pra apimentar a relação... Ele trouxe aqui uma porrada de coisa, né? Isso aqui é, tipo, 10% das coisas que eu tenho lá, tem muita coisa... E assim, né... Pelo fato de eu ser homem, ser hétero e tal, a galera tem muito... certo preconceito e tal, e tem um receio. Porque os caras são pau no cu, velho. Os caras são muito assim, sabe? A galera já chegou alguém perguntando história gay e tal, assim? Pergunta muito. E gay, bi e tal. Aí eu falo, não, cara, eu sou hétero e tal. Mas tu já foi muito pau no cu também ou não? Em relação a esses produtos, esses como tratar uma mulher. Assim, porque assim, o cara vai evoluindo, né? É. Assim, eu nunca fui pau no cu de tratar uma mulher, tipo, muito errado e tal. Mas assim, eu já fui pau no cu de tipo, não dá o valor devido. Tá entendendo assim? Mas aí acaba, vai crescendo, vai evoluindo e vai. Você não tá namorando, não? Não.
Atenção, boizinha que assistiu. Atenção, Maíra. Se quiser testar aí. Se quiser testar aí, Maíra. Tem uma porrada de coisa aqui pra servir de cobaia aí. Beleza? Quero agradecer mais uma vez aí a galera do Facebook também. Forte abraço aí. E dizer que é nós, tamo junto. E Guilherme. Um abraço aí pra galera do Cabanos Produções. A galera da Cabanos hoje não quis repostar aí porque ficou com vergonha, mas forte abraço aí. Ficou tímido, são ficou eles, tímido. São eles que botam aqui em movimento. Em movimento pra funcionar. Arte Music, o estúdio. Isso aqui é segredo, mas foi gravado no estúdio de Edilson. Ele que correu. Ele disse que hoje não ia assistir, não. Hoje ele vai assistir novela. Pra você que quer um vibrador de 1,5 metros, é só chegar lá no @ W_sexshop. Se você quiser produto pra esquentar, esfriar, congelar, dar mais prazer, algema é bom. Algema, então. Bolinhas, assim, tem gema. Todo jeito lá, bolinhas que esquenta, que esfria, que esfria. Pulsa. A que partir pulsa? De R$8 já tem bolinha lá já. Vale R$8 então, reais até. A galera tem muito isso, né? Dos produtos ser caros, mas os meus produtos são as bolinhas, tipo R$8, R$10, lubrificante R$20. Entendeu? Essas coisas assim. Então são bem, bem baratinhos assim, bem cabe no bolso de todo mundo. E pra você que é homem, que tá com medo de colocar alguma coisa na sua relação pra apimentar, pegue primeiro ali os estimuladores de clítoris e aí você vai evoluindo gradativamente. Um lubrificante básico, né? Um lubrificante. Beleza? Quer falar mais alguma coisa? Não, valeu. Use. Se tiver alguma dúvida, pode ir lá perguntar, tá bom? De forma alguma, eu trabalho divulgando, assediando ou tirando liberdade com independente, se for mulher, se for homem, gênero, independente. Então, é bem profissional. Uhum. Então, podem perguntar lá. Sigilo total. Não falo dos meus clientes com ninguém. Faz strip também pra galera, se a galera pedir. Ah, faz um strip aí. Não, porque eu sou tímido. Mas eu fiquei sabendo que tu era modelo, pô, também. Apagou a luz, é. Deixa isso falar. Deixa isso falar. Beleza? Valeu. Um abraço. É nóis. Zé, que tu fala, Zé, que a câmera é linda.